Tá joia. Bom dia a todos. Mais um dia de seminário virtual CETEM, produzindo e compartilhando conhecimento com a sociedade em comemoração ao 43º aniversário da nossa instituição. É um prazer estar aqui hoje nesse dia de seminário para encerrarmos essa jornada de seminários virtuais. Hoje nós vamos falar sobre o programa Diálogos Setoriais União Europeia-Brasil, em que teve como projeto foco o tema Nióbio. Aqui conosco, para compor a mesa de abertura, eu tenho o prazer de apresentar para vocês a doutora Cecília Leite Oliveira. Ela é diretora do Instituto Brasileiro de Informação em Ciência e Tecnologia, IBICT, irmão do CETEM, no Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações. Muito obrigada, Cecília, por ter feito parte do projeto conosco. O IBICT teve uma participação muito importante. Também temos aqui como convidados a doutora Noélia Barrioso, representante do programa Diálogos Setoriais. Temos o professor Jean Bleghini, do Joint Research Center União Europeia. Temos aqui como convidado o doutor Fernando Lins, né, pesquisador do CETEM, ex-diretor, foi um grande entusiasta da realização desse projeto, apoiou bastante enquanto diretor a realização do projeto, está aqui conosco. E também o Carlos Paiter, que é pesquisador do CETEM, já aposentado, mas pesquisador colaborador, que coordenou o projeto. Então, eu gostaria de passar a palavra aos nossos componentes da mesa virtual para que falem brevemente sobre a importância do projeto, a participação das suas instituições, e em seguida nós daremos continuidade. A Tássia Reis também está presente, representando a Secretaria de Empreendedorismo e Inovação. Muito obrigada, Tássia. Então, eu gostaria de passar a palavra para a doutora Cecília Leite, do IBICT, por gentileza. Bom, Silvia, muito obrigada. É um prazer muito grande estar aqui como instituição irmã do CETEM e começar parabenizando pelos 43 anos de existência e a importância desse instituto para o país. E, nesse momento, agradecer a possibilidade dessa parceria, que para nós foi muito importante, porque, na verdade, um dos primeiros projetos de ACV do IBICT foi essa parceria com o CETEM, para a criação do inventário de rochas ornamentais. E naquela época, também como agora, contou com o apoio da Comissão Europeia e seu braço de pesquisa, que tem sido uma presença em outros projetos também que a gente tem com o diálogo setorial. E esse projeto de economia circular tem basicamente como objetivo colocar na discussão a questão da informação para a sustentabilidade. Isso é uma das metas do IBICT nessa gestão, e ainda mais dessa forma, porque essa é uma informação que abrange a sustentabilidade ambiental, social, econômica, e o avanço obtido com esse projeto, com essa parceria, que foi extremamente bem sucedida, é muito significativo. Ao envolver, além dos governos, institutos de pesquisa, da Comissão Europeia e do Brasil, e representantes do setor produtivo. Então, foi uma oportunidade de juntar vários segmentos da sociedade como um grande exemplo do trabalho e da importância que têm os institutos para o avanço do conhecimento nas mais diversas áreas. Então, mais uma vez, obrigado pelo convite, parabéns pelo seminário, e vamos continuar juntas nessa luta que é essa família de institutos que luta muito bravamente nesse momento tão difícil, mas que, através da parceria, tem conseguido não só sobreviver, mas produzir e crescer junto. Parabéns, muito obrigada e muito sucesso nesse final de seminário. Um abraço para todos. Muito obrigada, Cecília. Parceria importante que deve acontecer em outros projetos também, porque a questão da informação ela é extremamente crucial, né, para que a gente possa divulgar o que está fazendo. Com Muito certeza, obrigada, conte Cecília. conosco. Ótimo, muito obrigada. Eu gostaria de convidar ainda no Ministério de Ciência e Tecnologia a Tássia Reis, representando a Secretaria de Empreendedorismo e Inovação. Bom dia a todos. Gostaria de apresentar os
membros da mesa, né, em nome do nosso diretor, Eduardo Soriano, que teve um imprevisto, não pôde comparecer, mas eu vim substituí-lo em nome da secretaria, e dizer mais uma vez parabéns para o CETEM pelos seus 43 anos, ao CETEM e aos pesquisadores, né, que desenvolvem pesquisas tão importantes para o setor mineral e para a sociedade como um todo, e falar especificamente desse trabalho, né, do diálogo setoriais, União Europeia, Brasil, estudo das cadeias produtivas dos materiais críticos, né, que teve foco a economia circular para o Nióbio. Foi um trabalho que teve um apoio da Secretaria de Empreendedorismo e Inovação, foi desenvolvido aí pelo CETEM, em parceria com o IBICT, uma parceria que, como a Cecília já comentou, deu muito certo, né, foram resultados bastante interessantes que a gente vai conhecer hoje também, e dizer também que a economia circular é um tema que está cada vez mais presente, né, que a gente deve buscar estudar para as diversas cadeias, né, não só do segmento mineral, mas também dos outros segmentos. Então, eu desejo a todos um excelente trabalho hoje, parabenizo mais uma vez o CETEM, e dizer que a Secretaria de Empreendedorismo e Inovação está à disposição. Obrigada. Muito obrigada, Tássia. Agora, eu gostaria de convidar os nossos colaboradores, parceiros internacionais, né? Convido a doutora Noélia Barrioso, representante do programa Diálogos Setoriais, para se expressar, por gentileza, professora. Muito obrigada, Silvia. Bom dia a todos, todas, amigos, amigas. Que bom, que honra, né? Primeiro participar deste convite que foi me trasladado pelo colega e amigo Carlos Peiter, com o qual estive em contato durante todos estes meses, né? Estes anos também, e o qual tive sentido realmente uma honra participarmos presencialmente, mas infelizmente a pandemia continua e pronto, e fez que a tecnologia também nos permitira, através dos nossos ecrãs e os nossos dispositivos, estarmos todos juntos, não numa mesa, mas sim nesta sala virtual. Gostaria também de parabenizar então ao CETEM pelo seu aniversário, 43 anos de vida, muita vida para vocês, dentro dessa parceria, sendo irmãos também com o IBIT, outra instituição com a qual os diálogos setoriais teve a honra de participar e colaborar na fase anterior. Estou aqui vendo essas caras amigas, né, da Cecília também, conheço também ao diretor Carlos Soriano, que infelizmente não esteve cá, mas com o MCTIC sempre tivemos também essa relação. E pronto, e depois de todos estes meses nesta luta, neste trabalho, conseguimos estar aqui presentes para apresentar esse estudo que demorou muito tempo, mas que agora já está aqui nas nossas mãos, e tanto o Carlos como a Efigênia Rossi, que foram os peritos que participaram, vão apresentar dentro desse tema tão importante que é a economia circular para a União Europeia. As cadeias produtivas das terras raras que formam parte dos nossos dias-a-dias, né, que como eu mencionei, da tecnologia, e onde o Brasil lidera, é um país líder nessa extração de minerais que para nós é super importante. Gostaria também de apresentar e fazer menção da estratégia lançada o ano passado da União Europeia sobre o Pacto Verde Europeu, fazendo encapé também em que neste momento de crise, não só sanitária, sino também econômica mundial, os países devemos pensar no desenvolvimento e na recuperação econômica sempre sustentável. Então, gostaria de os convidar a dar essa leitura dentro da economia circular e do Pacto Verde Europeu para incentivar o Brasil a se juntar conosco nesta estratégia de que o mundo é de todos, que o mundo deve permanecer à mão de todos e pronto, mais uma vez, grata por estar aqui e não quero me estender mais para dar a oportunidade para falar aos outros colegas. Muito obrigada pelo convite e tomara que estes anos de vida sejam também para festejar e seguirmos colaborando juntos, já que o Brasil e a União Europeia são parceiros estratégicos desde 2007. Um abraço e um beijinho grande para todos. Obrigada. Muito obrigada, doutora Noêmia. Sim, essa parceria precisa se concretizar cada vez mais. Muito obrigada pelas suas palavras. Agora, now I would like to invite Professor Blengini, that represents Joint Research Center from European Union. Be my guest, Professor, please.
Obrigadíssimo, bom dia a todos. Eu acho que não vou falar em brasileiro, porque o meu brasileiro não é muito bom. Now I switch to English, so I will give a few words of greetings on behalf of the European Commission and on behalf of my head of unit, Mr. Constantin Chupagea, who I represent today. Thank you so much for this invitation, this seminar as a conclusion of these projects that we have run together is something very important for us. It touches upon different strategic topics for the European Commission, critical raw materials, niobium in particular, circular economy in a context of green deals, value chains and value chain analysis, all topics that are of very high relevance in the context of the European Union Green Deal. For us, this project is an example of something very concrete. So we were waiting for the final results that came a little bit later than foreseen. However, that have a very high value for us, and we are very happy and proud to have worked in cooperation with a strategic partner, Brazil, CETEM, IBICTA, and all the other partners that have been involved. So congratulations for the excellent work also on behalf of my colleagues. Thank you. Thank you, Professor Lenghini. Thank you for your words. Gostaria agora de convidar o Fernando Lins, Dr. Fernando Lins, pesquisador do CETEM e ex-diretor, participou bastante do projeto. Por favor, Fernando. Não estamos lhe ouvindo, Fernando. Não, o seu microfone estava liberado, mas a sua voz não estava sendo ouvida. Não ouvimos. Não lhe ouvimos, Fernando. Vou passar para o Paita e você sai da sala e volta, ou então tenta configurar o microfone. Convido agora o Dr. Carlos Paita, que coordenou o projeto, né, junto com as demais instituições parceiras nacionais e internacionais, para falar um pouco sobre a apresentação que vamos ter no dia de hoje. Por favor, Paita. Está mudo, Paita. Voltou? Bom dia. Bom dia a todos, né, todos na nossa audiência, sejam bem-vindos. Bom dia, doutora Silva, doutora Cecília, doutor Fernando, professor Brendini, doutora Noélia e nossa colega doutora Tássia. Bom, estamos aqui para, digamos assim, finalizar, eu acho que até comemorar, né, o encerramento desse projeto, que foi bastante longo, mas certamente eu acho que trouxe muitas informações interessantes, né? E eu acho que nós contamos com uma parceria ampla, foi muito positiva, e especialmente do IBICT, do JRC, e depois de várias outras organizações e pesquisadores que se adentraram o gramado, né, junto com o CETEM, e não podemos deixar de esquecer a grande colaboração da Companhia Brasileira de Metalurgia e Mineração, que ainda, infelizmente, não está presente, mas deu uma colaboração muito, muito, muito importante para a realização desse trabalho. Carlos César, eu acredito que o Tiago chegou na sala. Tiago chegou. Tiago Amaral chegou. Está aqui conosco, CBMM representada. Tiago, bom dia. Está ouvindo? Seu microfone, você quer falar? Só dar uma abertura. Eu estava justamente falando sobre a CBMM, mas fica à vontade.
você pode falar agora, ou a gente depois deixar um momento para você também representar, falar alguma coisa sobre o projeto, sobre a participação da CBMM, que você também muito apoiou. Fica à vontade. Quer falar agora ou depois? Não, continue você, porque o Thiago está sem o microfone habilitado. Depois tá bom. Você... Tá ouvindo agora sim, Fernando. Eu vou só terminar essa minha fala inicial aqui. O doutor Fernando fala, aí depois eu volto para começar a sessão. Pode ser assim? Tá bom? Bom, então, então foi formada essa união aí, né, para cooperação dentro desse projeto. Recebemos recursos tanto do programa Diálogos, quanto também uma contrapartida financeira importante do MCTI, através da SEMP, né, e a gestão toda ficou pelo IBIC, a gestão dessa parte financeira era um projeto gêmeo, né, eram dois projetos andando em paralelo, e esse que nós fizemos sobre as matérias-primas críticas da economia circular, nós trabalhamos mais envolvidos tecnicamente com o professor Blendini lá no Joint Research Center. Então, acho que é importante a gente já dar a partida para mostrar o resultado do trabalho, que eu acho que é o mais importante. Eu ia, segundo a nossa programação aqui, primeiro eu vou passar a palavra para o Thiago Braga, né, para ele falar um pouco sobre a participação do IBICT no projeto, depois o professor Blendini fala sobre a perspectiva, né, das matérias-primas críticas e seus estudos lá no JRC. Thiago Braga, você está a postos? Oi, sim, Carlos. Bom dia. Primeiramente... Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a todos os presentes na mesa de abertura, tá? Pela participação das suas instituições nesse projeto e por estarem, por se disponibilizarem a vir falar um pouco hoje conosco aqui, nesse momento de comemoração, por apresentação de um resultado tão importante. Tá? Agradeço a presença de vocês, a gente desfaz a mesa e... antes de desfazermos a mesa, o Fernando Lins pode se pronunciar, por favor, Fernando. Ok. Houve um probleminha técnico, né? Sempre tem, né? É normal. Bom dia a todos, é um prazer ver aí muita gente que eu conheço, que eu gosto. Começando por um lado aqui a Tássia, a doutora Noelle, que eu não conheço, muito prazer. O professor Jean Benini, já conhecia, muito prazer revê-lo. A Cecília, minha amiga aí de longa data, empresário do pai, e o Thiago Braga, que já foi no CETEM, eu acho, né, Thiago? Acho que sim. Já sim, diretor Fernando. Nesses eventos aí. Então, é uma grande satisfação ver aí esse seminário, né? Encerramento dessa apresentação pública, né? Dos resultados. Eu queria lembrar que o objeto do trabalho, materiais estratégicos, metais estratégicos, ou minerais estratégicos, isso começou aqui no Brasil, né? Lá em 2011, pelo Plano Nacional de Mineração, né? Eu tive a participação, a satisfação de colaborar lá do MME. E aí, até hoje, ele é o documento, a definição de minerais estratégicos para o Brasil, né? Que é aqueles que nós somos altamente dependentes, como potássio e... Isso é relembrando aí para quem não sabe... ou não se lembra, né? Três categorias, aquele que somos altamente dependentes, né? Como potássio e fosfato, aqueles desses minerais que serão utilizados nessas tecnologias do futuro, especialmente a transição energética, né? Lítio, cobalto, níquel, cobalto, cobre também, grafito, etc. E aqueles que o Brasil é abundante, minério de ferro, obviamente. E o nióbio entrou nessa categoria. Só que o nióbio também, que é o caso do case aqui, do estudo, ele entra nos dois, né? Ele é abundante, porque o Brasil é um líder mundial, 90% da produção, e ele também ele entra na categoria daqueles de tecnologia do futuro, né? Ele dá propriedades especiais a novos materiais, está sendo estudado para ser componente de bateria, então ele também se enquadra
ao lado do lítio, do níquel, do vanádio, etc., também está nessa categoria. Então, é um material importante para o Brasil. Em 2011, também foi a primeira vez que a União Europeia fez a sua lista, a sua primeira lista de minerais críticos, né? Que são aqueles que, não foi definido ainda aí, aqueles que são importantes para a indústria europeia, né? Aquele que, se faltar, é crítico, né? Atrapalha e vai parar a indústria vis-à-vis o risco de suprimento, né? Então, a primeira lista foi feita em 2011 também. A última já tem, primeiro tinha lá 15 materiais críticos, hoje já tem 20 tantos, 25, 26, né? Então, isso, as duas partes têm interesse nesse estudo, né? E a economia circular, né? Que chegou em 2012, 13, né? Definido ali na Inglaterra, ali, e vem chegando em vários países, já faz parte da programação oficial da União Europeia, da diretivas da União Europeia, da China, de vários países. O Brasil ainda não tem um programa oficial de economia circular, né? Mas, em parte, ele está contido na Política Nacional de Resíduos Sólidos, né? Que já prevê, desde 2010, né? Que já prevê a logística reversa de produtos materiais, inclusive o eco-design, etc., mas só que não é implementado, tem sido adiado muito a regulamentação. Mas, enfim, há uma confluência de interesses da Europa, obviamente, da União Europeia, garantir que as suas indústrias não fiquem desabastecidas, né? Então tem que estudar esses materiais todos pelo mundo, toda a razão. E, de nossa parte, que não somos uma indústria, não temos uma indústria tão desenvolvida, nós temos a matéria-prima, então temos que ver como melhor desenvolvê-la de forma sustentável e no mundo globalizado, fazer as relações comerciais, né? Eu lembro aqui que nós tivemos na segunda-feira, né, trabalho sobre, de certa forma, uma economia circular na mineração, né? Um projeto que tenta aproveitar o rejeito de mineração em fertilização. Isso é um tipo de economia circular. Economia circular não é só isso, não é só reciclar e colocar em outro lugar, mas também é isso, né? Ontem mesmo, né, na terça de aproveitamento de resíduos, né, de rochas metais para outros fins, né, em cerâmica, em concreto, etc. E ontem mesmo também. Então, a economia circular, embora não tenha uma política nacional de economia circular definida, que eu conheça oficialmente, ela é falada ali e acolá, mas não tem uma coisa unificada, ela está presente aí nas atividades do CETEM. Então, a minha sugestão final, primeiro, comentar aqui os autores do projeto, quem realizou, o pai está aí na coordenação, a parceria com o INBICT, com a Europa, com o Dr. Benigni, a comentar aqui a Tássia pelo apoio e exortar e conclamar que vários estudos como esse sejam feitos, né? Esse é o primeiro que eu acho com esse fôlego, né? Vários outros desses poderiam ser feitos para outros materiais importantes para o Brasil e nesse contexto de materiais escritos para os países industrialmente mais desenvolvidos, como a União Europeia, Estados Unidos, Japão, Coreia, etc. E com isso eu parabenizo e agradeço aí a oportunidade de estar aqui nesse momento histórico aí do projeto, da sua apresentação ao público. Que tenha aí um bom evento aí. Bom, obrigado, Silvia, pelo convite. Muito obrigada, Fernando. Para fechar a mesa, eu gostaria de convidar o Tiago Amaral, gerente de meio ambiente da Companhia Brasileira de Metalurgia e Mineração, para se pronunciar brevemente sobre o projeto. Bom dia a todos. Primeiro, é um prazer, né, fazer parte dessa mesa com pessoas aí como Carlos, né, professor Fernando, professor Bendini, né, todos que estão aqui. Cumprimento a todos, dou um bom dia. E o projeto, ele fez parte, na verdade, de uma vocação que a CBMM tem, né? A gente sempre fala que a CBMM é uma empresa de tecnologia, né? Ela encontrou esse mineral pirocloro, transformou nos produtos industrializados de nióbio, né? E trabalhou durante com o mundo todo, né, na busca de novas soluções e novas aplicações para esse elemento, né, em ligas e nos mais diversos materiais, para trazer justamente esse avanço. E tem trabalhado constantemente, né? O nióbio, apesar da produção concentrada no Brasil, não é um elemento raro, né? É um elemento que se encontra em mais de 85 formações no mundo todo, né? Em diversos países, e
na verdade, né, como vai ser apresentado aqui, né, ele traz, sim, um diferencial pela CBMM, pelo Brasil, justamente pela criação desse mercado, por termos trabalhado tanto, né, no desenvolvimento dessas aplicações, nesses novos materiais, em parceria sempre com diversos clientes, com diversos centros de tecnologia, como o próprio CETEM. E trazer também aqui a visão de como nós temos investido desde a década de 80, né, em tecnologias verdes, em tecnologias mais sustentáveis e transformando, né, a nossa cadeia produtiva em uma cadeia com o menor impacto possível, é muito importante, né, e agradeço desde já toda a equipe do CETEM pelo trabalho constante, né, e pelo brilhante trabalho que foi feito aí, né, a várias mãos. Então, agradecer a todos vocês e parabenizar aí pelo trabalho. Muito obrigada, Thiago. Um adendo a isso. Lembrando que hoje é o dia do planeta, né? 22 de abril. E então a economia circular pode ajudar muito, né? Nesse dia comemora o dia do planeta, dia da Terra, né? E daqui a um ano, exatamente, nós estaremos comemorando o dia do planeta e o dia do Brasil, né? 200 anos, né? Então, são desafios que a gente tem que pensar, refletir, para projetar o nosso país para frente, nas próximas décadas, né? Um ano para projetar o país a partir do ano que vem. Obrigada, Fernando. Tiago, agradeço a participação da CBMM, foi extremamente importante, né, para o projeto, a disponibilização de dados para que fosse feito todo o estudo. E o CETEM está aberto a outras parcerias com a CBMM, não apenas na questão da economia circular, mas para outras parcerias também. Já temos várias parcerias, mas continuamos à disposição para conversar sobre novas parcerias. Tá? Agradeço a todos, então, pela presença. Agradeço a audiência. Agora que vai começar a ficar mais interessante, porque vamos começar a discutir o projeto. Tá? Então, eu desfaço a mesa, agradecendo mais uma vez aos presentes. Tá? Obrigada, Fernando, Tiago Amaral, Tássia, a doutora Noélia e o professor Jean permanecerão conosco durante o evento. Obrigada, Cecília, pela presença. Carlos César, por gentileza, a palavra está com você. Bom, muito obrigado a todos. Voltando, então, voltar agora também a nosso colega Tiago Braga. Eu, Tiago Braga e o professor Blendini, vamos fazer uma apresentação rápida sobre o projeto, sobre a participação das nossas organizações no projeto. Tá? Então, passo a palavra primeiro ao Tiago, depois ao professor Blendini e depois eu dou sequência. Obrigado, Tiago. Muito obrigado, Carlos. Primeiro, parabéns pela organização do evento. Essa construção de parcerias com a Comissão Europeia, principalmente por meio do apoio técnico da JRC, ela tem sido muito frutífera para apoiar o desenvolvimento da discussão no Brasil sobre informação para a sustentabilidade ambiental. E no caso da economia circular, a gente tem trazido, além da sustentabilidade ambiental, a sua relação com a sustentabilidade social e econômica, né? Nesse projeto específico, acho que o que vale ressaltar é o fortalecimento da parceria público-público, né? Então, são instituições públicas que se juntam para fazer uma construção de um projeto que tem um impacto muito significante no desenvolvimento do país e que conseguem, com o apoio de instituições privadas, avançar de forma muito consolidada. O apoio por meio do projeto de aulas setoriais, ele permitiu fortalecer essa comunicação com as tendências e com as discussões que têm sido feitas na Europa, principalmente, mas também em outras partes do mundo, né? Por meio das relações que existem entre as instituições. E esse projeto, o que eu queria ressaltar é só a questão
de como ele atende à missão de várias instituições de pesquisa que têm objetivos distintos, mas que convergem em algum ponto. Eu lembro que o primeiro evento que a gente fez foi no Congresso Brasileiro de Avaliação do Ciclo de Vida, que foi em 2018, em Brasília. Né? Então, naquela época, o Brangin e a Márcia vieram a Brasília e a gente fez a apresentação da primeira fase do projeto, você também estava, e agora a gente vai para a concretização. Lembrando que ainda há, né, havia previsão no projeto de submissão do inventário do nióbio para o Banco Nacional de Inventário do Ciclo de Vida, para o CICV Brasil, né? Ou seja, por mais que a gente tenha obtido sucesso, ainda sempre há caminhos a trilhar e a gente tem que ficar atento para que esses caminhos eles consigam, de fato, avançar de forma sistemática. Eu queria pedir licença, Carlos, para chamar o Marcel. Ele é o atual coordenador da área de informação para sustentabilidade no IBICT, porque eu estive à frente do projeto, coordenei durante toda a execução do projeto, e agora eu estou em outra área do IBICT, que é a área de informação de tecnologia da informação e informática, e o Marcel assume. Eu acho que seria importante ter uma palavra dele só para falar um pouco sobre a questão da parceria e o fortalecimento dessas construções. Pode ser, Carlos? Claro, Thiago. Marcel, seja bem-vindo. Então, a palavra para você. Obrigado. Gostaria de saudar aí todos os componentes aí da mesa, os participantes aí, e aproveitar de antemão para parabenizar o CETEM pelos 43 anos, né, de grande contribuição para a ciência e tecnologia mineral do país. Eu digo sempre que uma das coisas que eu mais gosto em trabalhar no IBIT é o fato de trabalharmos com informação, né, com todo o ciclo da informação. Isso permite que a gente possa atuar nas mais diversas áreas de conhecimento. E não é de hoje que o IBIT vem ter voltado suas atenções para questões voltadas para temas de importância social, ambiental, né? Eu diria que o passo inicial nesse sentido pegou força mesmo, foi com a questão da avaliação do ciclo de vida, né? Tema no qual o Thiago Braga se debruçou dentro do Instituto, conquistou um grande espaço, né, dentro das pesquisas que já eram feitas. Eu me recordo que no início a inserção da CV gerou até certa desconfiança dentro do Instituto, questionamentos de qual é o papel do IBICT, mas aos poucos essas dúvidas, questionamentos foram dirimidos, né? O Thiago atuou de forma excelente, né? Fazendo com que o IBICT ele conquistasse o espaço, tanto na parte de avaliação do ciclo de vida nacional, como extrapolando as fronteiras, né? Hoje o IBICT é referência mundial em assuntos de ACV, e a gente conseguiu demonstrar a importância da informação em um contexto extremamente técnico, né? Quando eu digo informação, eu falo da gestão da informação, arquitetura, preservação digital, os repositórios. Com o avanço dos estudos de ACV, economia circular, rotulagem ambiental, infraestrutura para gestão da informação, para assuntos inerentes a este tema, fez com que hoje a informação para sustentabilidade se tornasse um dos temas com maior número de pesquisas aplicadas dentro do Instituto. Tudo isso resultou no nosso mais novo desafio, que é a criação do LIS, né, que é o Laboratório de Informação para Sustentabilidade, né? É um laboratório que tem como objetivo desenvolver uma plataforma híbrida, né, física e digital, com o objetivo de promover a cadeia do conhecimento para a sustentabilidade, dados, informação, conhecimento, apoiando assim tomada de decisão mais sustentáveis e menos impactantes. Temos muito trabalho ainda pela frente, temos firmado grandes parcerias e tenho certeza que juntos vamos conseguir promover uma ciência e tecnologia dentro de um contexto sustentável. Então, como o Thiago falou, desejo a todos aí que tenham um bom dia aí agora de bastante trabalho, apresentação desse projeto que com certeza fez diferença para a gente. Obrigado. Obrigado, Marcel. Obrigado, Thiago. Vou passar a palavra ao professor Blendini, que ele vai fazer uma apresentação sobre os trabalhos, né, do Joint Research Center, que foi nosso parceiro nesse nosso projeto.
e sobre a sua atuação nas matérias-primas críticas e trazer algumas novidades. Professor Brendini, com a palavra, por favor. O Jorge, tem que compartilhar o professor Brendini. Just a second, I need to share. Okay. Carlos, can you see my PowerPoint? Yes. Okay, fine. So, obrigadíssimo mais uma vez. Again, I'm going to speak English because of my limits with Brazilian. So, again, thank you so much for this opportunity for also giving an overview of the Joint Research Center activities related to this project. I'm going to give you a little bit of context. I want to start from one of the slides I have used during the seminar related to this project we had in June 2019. At that time, in my speech, I highlighted that the Joint Research Center was revising the list of critical raw materials for the EU. We were just in the middle of the work, and I presented this timeline, explaining that we were just doing the calculations for the next list, and I gave some draft position of niobium in the criticality diagram for the EU, showing the position above the threshold of economic importance and above the threshold of supply risk. So and the changes between the last exercise, the 2017 list of critical raw materials, and the new position. So I will go back on this slide and show the new position of niobium, and so the current situation and how we consider niobium not only critical for the EU but also particularly important for the EU. So that would be a confirmation. Many things have changed, including changing the president of the Commission. And the new president already in the 2019, Mrs. von der Leyen, announced the European Green Deal. And in the context of the Green Deal, not only that Europe had the ambition to become carbon neutral by 2050, but in the context of the change to achieve this carbon neutrality, raw materials and critical raw materials in particular are strategically important in terms of security of supply, but in terms of also of the sustainability of supply. In such a context, in the EU, we keep on updating a list of critical raw materials because criticality studies are important for policymakers to understand where we are and in which way we can change the situation. In some cases, we know that in Europe we have limitations and problems related to the supply of raw materials. So one of the reasons of the list is help the Commission to set priorities and improve the situation through, for instance, diversification of supply, more resource efficiency, more recycling, some substitution where it is possible. In criticality studies, we need a strong cooperation between policymakers, stakeholders, and academia. So the Joint Research Center and some researchers that we have hired from academia have helped the Commission in such a context. Critical raw material became even more important in the political agenda. So important that in correspondence to the publication of the new list of critical raw materials for the EU in September, on the 3rd of September 2020,
we published the new list, and at that time, the Vice President Sefcovic gave a press release where he highlighted very vocally, very loud, how raw materials and critical raw material play a very important role in the current economy and will play an even more important role in the future, especially because we want to see a transition towards a green and digital economy. President Sefcovic, Vice President Sefcovic, highlighted the importance of having a secure and sustainable supply of raw materials. He also said that we have to admit that in the EU we are not really enjoying a very good position in for what concerns secure and sustainable supply of raw material, and so we should do something to improve that. So we must recognize that we depend on foreign import, and sometimes, and this is not the case of Brazil, we depend on import from countries that are not reliable and stable for a number of reasons. So in that occasion, we... Gianandrea, sorry if I interrupt you, Martin here. You are not in presentation mode. I don't know if you are changing the slides, and we cannot see it. So just to clarify. I'm very sorry. Let me try again. Okay. Just a sec. Something is wrong with my... I don't think you can see. Okay. Not yet, unfortunately not yet. No, it's probably coming. I have seen this one before already. Mm-hmm. So I need to put on my presentation and then... Yeah, but we can see the slide 5, and if you want to pass through the digital mode, you can follow it. Do you see that now correctly? Yeah, we are seeing slide 5, but it's you have to zoom out. It's not in presentation mode. Yes. Yeah, it's in right. Digital mode. We see the right slide, but not the presentation. Yeah, but I cannot do much. I cannot do much. If you... Yes, now it's okay. You can use in this way and we'll be able to see your slides. Can you see that now in presentation mode? No, and in editor mode, but it's possible to read. If you want to keep present like this. I'm sorry, maybe to save time, we go ahead. Go ahead, please. Okay. Okay, in the context of the press release of Vice President Sefcovic, he also highlighted in which way circular economy and specific actions in the context of circular economy can help to improve the situation in the EU. He mentioned in particular the importance of scaling up reuse, repair, and recycling, as well as having a more resource efficient use of raw materials, and possibly also find alternatives and substitutes. In that context, JSC helped keeping the methodology to identify critical raw materials up to date, and in particular in 2015, the JSC updated the methodology that is currently applied. Together with the new list, in September 2020, the JSC published a study titled Critical Raw Material for Strategic Technologies and Sectors in the EU, a foresight study. For the first time, the Commission tried to figure out the future in the sense that we tried to model the needs in 2030 and in 2050 in respect to critical raw materials. So according to the study, which I'm presenting the cover page,
you would need will need 60 times more lithium and up to 15 times more cobalt by 2050, mostly connected to renewable energies and low carbon mobility. In that context, the EU started mapping supply chains and understanding the correspondence between technologies that are important to change the future and the corresponding risk of supply disruptions. So this is one of the graphs that are included in the JSC report, where you could have a look at the position of niobium, for instance. This is another of the pictures that we have developed on behalf of the Commission to connect raw materials, their supply risk, the technologies, the nine technologies that we have considered the most important, and the sectors, the strategic sectors in which they are used. In this case, renewable energy, low carbon mobility, space, and defense. The new list adopted on the 3rd of September 2020 has now 30 critical raw materials. The previous list was 27. Niobium is in the list. It was also in the list in the previous two editions, so it has been a critical raw materials for the EU in all the four editions of the list. And together with niobium, that is a confirmation, we for the first time highlighted four new critical raw materials, among which bauxite, lithium, strontium, and titanium. As I said at the very start, the position of niobium is confirmed, and according to the JSC calculations, we have an even higher economic importance for niobium and a slightly higher supply risk based on our calculations. This is the map, the world map of the critical raw materials for the EU, where you can see that most of the critical raw materials from the EU are mainly produced in China. So China is the most important producer of many of these critical raw materials. And you have, for instance, as we could easily foresee, niobium in Brazil in this. So to conclude, and to link the work of the JSC and the sector dialogue projects we have run in partnership, I would say that niobium is a critical raw material for the EU, and it remains in the list according to the new list prepared by the JSC. I highlight once more that critical raw materials are strategically important for the EU Green Deal. And in such a context, as highlighted by Vice President Šefčovič, circular economy elements can be very helpful to improve the security of supply. Let me finally conclude saying that CETEM and all the other Brazilian partners have provided a very important and useful contribution for the JSC work. So we are particularly grateful for the work you have done. Thank you so much. So this is a picture of the team, including myself, that have taken care of the revision of the list of critical raw materials and the names of my colleagues. I apologize for not having shared the full screen presentation. I'm quite sure you have seen quite well my slides and followed my presentation. I'm open to any questions now or later on. So thank you again for this opportunity. Thank you very much, Professor Brandini. Grazie mille. É muito importante e interessante observar a evolução, né, do pensamento sobre as matérias-primas críticas. Né? E eu acho que nós vamos desenvolver bastante essas ideias agora nos próximos trabalhos que vão ser apresentados. Agradeço mais uma vez ao professor Brandini. Foi possível a
acompanhar a sua apresentação, tá? Espero que os outros colegas da audiência também tenham conseguido. O Jorge agora tem que, por gentileza, compartilhar aí a minha tela, que eu vou fazer a minha apresentação. Está sendo possível ver? Não? Não. Vou compartilhar a sua tela aqui. Ok. Ela está cheia. Não está abrindo o compartilhamento, Jorge. Você já está como apresentador, Carlos César. Eu só quero saber se está aparecendo a tela agora. Ainda não. Não? O que está faltando? Já cliquei aqui. Eu devia ter testado isso antes aqui. Vou pedir então para o Fernando. Eu não estou conseguindo compartilhar a minha tela. O Fernando entra como para compartilhar a minha apresentação, Fernando. Primeira apresentação. Não está aceitando compartilhar. Jorge, passar para o Fernando, por gentileza. Fernando Ferreira Castro. Ok. Agora é possível ver, não? Sim. Ok, obrigado. Bom, então vou fazer uma rápida introdução ao projeto e logo em seguida eu já faço a apresentação da minha contribuição, da minha primeira contribuição ao nosso relatório, né? Então, qual foi o objetivo geral, né, desse nosso trabalho? Né? Foi a gente fazer um estudo mais geral sobre as matérias-primas e também sobre as políticas, sobre materiais, e fizemos, então, uma observação, um estudo sobre os critical raw materials, né, da União Europeia, os minerais críticos, né, dos Estados Unidos, né, da América, e também sobre as nossas políticas, né, as políticas brasileiras. Né, também como objetivo geral, né, nós tínhamos escolher um caso, um estudo de caso, um case study, que seria um material, uma matéria-prima crítica para a União Europeia e estratégica para o Brasil, né, para a gente poder assim, ver os dois lados, né, dessa moeda. E foi escolhido o nióbio, né, porque, como vocês viram, o professor Brendini apresentou, o nióbio está bem evidente lá como uma matéria-prima crítica para a Europa. E depois nós vamos ver as outras... como ele se aparece nos outros estudos também. Além disso, nós estudamos também a parte de inovação do nióbio e aspectos, né, da avaliação de sustentabilidade através da avaliação ciclo de vida e social. Por favor, adiante. Bom, como objetivos específicos, são os estudos que nós realizamos, né? Então, nós fizemos um estudo das metodologias, né, de seleção, de abordagem das matérias-primas críticas ou estratégicas, no primeiro capítulo. Depois, fizemos uma prospecção do nióbio num cenário de economia circular, que foi a nossa doutora Efigênia Rossi, que fez essa avaliação. Depois, fizemos a doutora Lúcia Xavier, fez o estudo da análise de fluxo de materiais para o nióbio, né? O doutor Adelson, em parceria comigo, colaborei também, fizemos os estudos sobre as inovações em nióbio, inovações e novidades científicas, no quarto capítulo. Pode passar.
E, finalizando, fizemos um grande apoio da CBMM, né, porque a CBMM abriu suas portas para que a gente pudesse fazer essas duas avaliações, fizemos a avaliação do ciclo de vida, né, da empresa, né, da CBMM, da mina e metalurgia, do complexo industrial da CBMM, e também fizemos a avaliação do ciclo de vida social, que é um marco muitíssimo importante, né? A gente tem que agradecer muito a CBMM, né? Acho que ela também tinha bastante confiança que os resultados seriam bons, e fizemos então essa avaliação que é bastante inusitada, digamos assim. E o último capítulo são as conclusões e sugestões para o futuro trabalho. Então, eu vou dar sequência agora, apresentando que foi a minha colaboração. Ah, desculpa, foi bom. Bom lembrar aí que esse trabalho é fruto, realmente, de muitas inteligências e muitas mãos atuando junto, né? Tanto os nossos colegas do MCTI, do programa Diálogos, nos motivando, né, a trabalhar e financiando, né, o trabalho todo, essa ideia. Os colegas do CETEM, né, que colaboraram muito, Fernando Freitas Lins, Zé Antônio, o Francisco Ariano, né, e outros. O professor Blendini, o Fabrício e o Constantino do Joint Research Center. O professor Blendini colaborou muito tecnicamente, né, trocando muitas ideias conosco. Lá na Escola de Engenharia de São Carlos, nós tivemos a consultora, a Ifigênia Rossi, mas também colaboraram o professor Aldo Meto e a Bruna Sobreira, e da Companhia de Metalurgia e Mineração, que eu acho que eu conheci metade da empresa, porque entrevistamos metade da empresa, eu coloquei só a lista dos colegas com quem a gente teve mais relações aí na parte técnica, e naturalmente lembrando bastante do Tiago, desculpe, Tiago, seu nome saiu errado de novo, que está presente e colaborou muitíssimo, sendo ele o responsável pelo relatório de sustentabilidade da empresa. Sem esquecer, naturalmente, do nosso colega do IBIMT. Bom, então, entrando aqui na parte da apresentação do primeiro capítulo. Esse é o conteúdo desse capítulo, né? Então, tem uma introdução, a gente fala sobre matérias críticas estratégicas, a perspectiva do Brasil, da União Europeia e de outros países. Explicamos a nossa escolha do estudo de caso e fazemos algumas considerações sobre isso. Adiante. Bom, o professor Blendini já apresentou esse mapa. Eu acho que isso aí demonstra bem claramente como é que está no tabuleiro de xadrez aí, geopolítico, né, do suprimento de matérias-primas, né? Especialmente nas matérias-primas, que são muito importantes para os setores de alta tecnologia, da área de energia, dá para ver como é que as peças estão distribuídas, né? Onde a China tem uma prevalência muito importante. E o Brasil aparece lá com a sua grande produção, não é um monopólio, o Canadá também produz nióbio, ferro nióbio e assim por diante, mas nós temos realmente as melhores reservas e a maior produção mundial. Então, a coisa está assim distribuída. Adiante, por favor. Bom, aí já entra o estudo do JRC, que já começou há bastante tempo. O professor Blendini apresentou em mais detalhes. Eu estou apresentando aqui à direita o gráfico, né, quando você plota a importância econômica daquela matéria-prima contra o risco de suprimento. Aí aparece, né, quem tem maior importância econômica e maior risco de suprimento e que, portanto, precisa receber uma atenção prioritária, que são essas matérias-primas que estão em pontinho vermelho aí no gráfico. E à esquerda vocês podem ver a metodologia, né, um fluxograma, né, de como a metodologia foi estabelecida. Adiante, por favor. Bom, aí eu já estou apresentando a lista que o professor Blendini apresentou, de 2020, que é uma lista mais ampliada, onde aparece lá o nióbio brasileiro mais uma vez. Adiante. Quer dizer, todo aquele estudo
leva a essa lista e leva à seleção de prioridades. Esse já é o estudo do United States Geological Survey para os Estados Unidos, onde eles também produzem a lista, no caso dos seus minerais críticos, né, dos minerais críticos para a economia americana. E lá aparece também o nosso nióbio. É uma lista até mais extensa, né, os Estados Unidos têm uma tradição grande nessa coisa do estudo das matérias-primas críticas, porque desde a Guerra Fria, né, eles precisavam acompanhar esse suprimento de matérias-primas e tiveram, e ainda tem, uma política de stockpile, né, de você ter reservas, você ter estoques, né, de matérias-primas nas mãos do governo para garantir, numa situação de crise, o funcionamento da economia, especialmente a indústria da defesa americana. Adiante, por favor. Bom, aqui temos os documentos, né, do Brasil, onde se fala, se aborda a questão não das matérias-primas críticas, mas sim dos nossos minerais estratégicos. Né? Então, tanto no Plano Nacional de Mineração, como o doutor Fernando falou na abertura, quanto na Estratégia Nacional de Ciência e Tecnologia, que para todos os efeitos são vigentes ainda, é abordado esse tema das matérias-primas estratégicas para o Brasil, que é uma ampla gama, que tem tanto as matérias-primas e os minerais, especialmente os minerais estratégicos, em que o Brasil é um concorrente importante, né, no mercado mundial, como, por exemplo, o minério de ferro, e tem o nióbio, porque também é um grande fornecedor mundial, mas também tem as terras raras, onde o Brasil está, né, começando, né, a fazer a sua exploração e desenvolver as suas tecnologias. Então, tem assim um conjunto maior, né, de minerais, onde tem tanto os que você está muito bem no mercado, quanto aqueles que você ainda depende de suprimento e de tecnologia. E tem um novo documento do MME, que procura fazer, do Ministério das Minas e Energia Brasileiro, que procura fazer uma organização, né, das políticas e das ações do governo atual numa abordagem mais ampla da mineração, mas que também aborda os minerais estratégicos. Adiante, por favor. Bom, essa é a posição aí pelo SG, não sei se do DNPM, se não me engano, estamos aqui, as nossas reservas, né, de minerais contendo nióbio são bastante importantes, embora, naturalmente, a gente saiba que existam muitas ocorrências e depósitos espalhados pelo mundo, segundo o Thiago, mais de 80, né, nós ainda temos uma predominância importante, o Brasil tem. Mas o Brasil também tem outros minerais muitíssimo importantes e que são matérias-primas críticas, como o tântalo, né, a grafite, o vanádio e o próprio manganês. Adiante, por favor. Bom, eu acho que isso aqui dá uma ideia, né, do que o nosso amigo Thiago, lá da CBMM, tinha falado, né, do número de depósitos, né, segundo aqui, eu acho que são 47 ou 49 depósitos, ocorrências identificadas, já estudadas, né, onde o nióbio aparece mundo afora. É claro que a gente vê nessa curva, nessa reta que está mais à direita superior, que as reservas conhecidas, já medidas, né, desses dois locais aí, 2 e 3, estão em Araxá, no Brasil, né, como também as outras ali, se não me engano, 20 e 13, que são as reservas de Goiás, né? E não estamos falando também de uma reserva importante na Amazônia. O Brasil, além do mineral pirocloro, né, que é o produzido em Araxá e produzido em Goiás, o Brasil também conta com reservas e faz a exploração do mineral columbita-tantalita, onde a columbita é o mineral portador de nióbio e é produzido na Amazônia pela... Nós já vamos ver já o nome da empresa. Pode passar, por favor. Bom, isso são dados da nossa Agência Nacional de Mineração,
né, que são dados que relatam o que as empresas reportam no seu relatório anual de lavra. A gente pode achar um pouco estranho, né, que Goiás aparece com uma produção maior do que Minas Gerais. Aliás, desculpa, Minas Gerais aparece com uma produção maior de pirocloro nesse momento aí, por causa do teor muito mais avantajado do NB2O5 no seu minério. E aí no slide seguinte, no gráfico seguinte, aqui tem a ordem, né, dos produtores, né, a participação por produção. Aí que tem uma pequena confusão entre a Neobras, que é a CEMOC, que tem o capital chinês, que trabalha lá em Catalão, em Goiás, e a Companhia Mineradora de Pirocloro de Araxá, Comipa, em que a CBMM e a Codemig são sócias e que produz o minério em Araxá. Por favor, adiante. Aqui tem um ranking das empresas mais importantes produtoras de produtos de nióbio, né? O ferro nióbio é o principal produto, né, de estado de siderurgia. Então, temos a CBMM, que produz não só o ferro nióbio, mas várias outros produtos de nióbio, né, assim, onde já entra uma tecnologia bastante sofisticada. Temos a CEMOC, de Goiás, em Catalão, a Niobec, que é canadense, lá na província de Quebec, no Canadá, e a Mineração Taboca, que opera na Amazônia, é uma grande produtora de estanho e produz como by-product, né, também o cacolambita tantalita e o ferro tântalo, o ferro nióbio. Por favor, mais um. Bom, aqui são as aplicações do ferro nióbio, né, segundo, dentro da indústria siderúrgica, onde ele tem maior consumo. O maior consumo de nióbio do mundo ainda é a indústria siderúrgica. Deve ser por bastante tempo. Então, em 2018, já teve uma mudança interessante aí. Os aços estruturais, que são usados na construção civil, construção de obras de arte, pontes, etc., etc., ultrapassaram a aplicação do ferro nióbio na indústria de transporte. Né? As primeiras... Mas tem outras utilizações também. O nióbio também é usado em aços inoxidáveis e muito usado já há muitos anos, né, nas estruturas dos pipelines, né, dos gasodutos e oleodutos. Próximo. Bom, isso é um retrato aí da própria CBMM, né, dos vários produtos que ela produz e revende, e vende, né, para o mercado brasileiro e internacional. Então, tem o nióbio metálico, tem vários, né, compostos químicos, né, de nióbio, que são bastante apreciados, são muito importantes em várias aplicações tecnológicas e que a CBMM é a principal fornecedora, se não a única. Adiante, por favor. Bom, aqui é só uma aplicação, digamos assim, de alta tecnologia, que às vezes a gente não se dá conta, mas nos equipamentos de ressonância magnética nuclear, você precisa ter um supermagneto. O supermagneto, ele é um efeito dos filamentos, né, de supercondutores, geralmente de uma liga nióbio-titânio, o nióbio-estanho. Então, o nióbio está presente em ambas ligas e essas máquinas, né, que permitem aí esses diagnósticos tão importantes, né, inclusive hoje, infelizmente, eu acho que até na pandemia, né, as máquinas de ressonância têm sido bastante usadas e elas contêm essas ligas de nióbio. Outra aplicação do nióbio aí já mais usual é essa que nós falamos da indústria de transporte. Aí, em cores diferentes, estão os aços diferentes, com diferentes conteúdos de nióbio. Né, o nióbio confere uma resistência mecânica superior ao aço comum quando ele é usado nesses aços microligados. Então, a engenharia pode trabalhar os tipos de aço diferentes de acordo com o nível de resiliência e resistência ao impacto que uma estrutura de um veículo precisa. Adiante. Bom, e a última novidade do nióbio são os estudos e as parcerias da CBMM. O Thiago lembrou muito bem que a CBMM ela prima, né, por um grande investimento em tecnologia, né? O nióbio saiu da mina, né, de Araxá
para o mercado mundial da siderurgia através do empreendedorismo, né, do primeiro presidente da empresa, né, o Sr. Walter Moreira Salles, e depois dada continuidade pelos seus filhos. E ela sempre primou por grande investimento em tecnologia justamente para encontrar mercado. Tá? E um grande potencial mercado do nióbio daqui para frente poderá ser as baterias de alto poder de acumulação. Então, por isso que eu encerro a minha apresentação com essa possibilidade que já está se tornando, eu acho que, bastante concreta. Agradeço a todos. Obrigado. Vou passar a palavra agora para a nossa colega Efigênia Rossi, parabenizando a Efigênia pelo recém-conquistado título de doutora em engenharia, está na Escola de Engenharia de São Carlos, da USP. Parabéns, Efigênia. E a Efigênia, então, vai falar sobre o seu trabalho nos indicadores de circularidade do nióbio. E faria até uma proposta, Efigênia. Você dá sequência e já apresenta também um estudo da avaliação do ciclo de vida para a gente ganhar um pouco de tempo e lá no final a gente volta a falar. Tá bom? Ok. Obrigado. Obrigada, Carlos. Obrigada pelo convite, por todos. Eu vou começar a compartilhar minha tela aqui. Estão conseguindo ver? Sim. Então, não está abrindo na apresentação também, vê se você consegue. Ah, agora tá? Sim. Tá. Certo. Bom, então, meu nome é Efigênia, eu sou doutora em Ciências da Engenharia Ambiental pela USP, meu orientador foi o professor Aldo Roberto Meto, e a gente trabalhou nesse projeto desde 2018, eu acho, quando 17, 18, quando nós começamos os contatos com o CETEM. E eu vou apresentar sobre economia indicadores de economia circular e o avaliação do ciclo de vida do ferro nióbio. Certo. Bom, então nós todos vimos que para a Europa o nióbio é um material crítico, para o Brasil é um material estratégico, e a avaliação do ciclo de vida do nióbio tem poucos estudos, apenas dois, eu acho que no momento, um de 2014 e outro de 2019, acredito. E existe essa necessidade de métricas em economia circular, já que a avaliação do ciclo de vida ela é bem consolidada, mas a parte da economia circular ela é bem nova, então até a minha tese de doutorado ajuda a contribuir nessa necessidade de novas métricas. Mas o objetivo principal do meu trabalho com diálogos com o CETEM é quantificar os impactos ambientais do ferro nióbio e aplicar alguns indicadores já existentes de economia circular. Bom, todos sabem que pela BSI, que é uma norma britânica de economia circular, existem alguns princípios para implementar a economia circular, nas quais são inovação, gerenciamento, colaboração, otimização de valor, transparência e pensamento sistêmico. Olhando esses princípios, nós analisamos os indicadores para poder ver quais seriam possíveis serem utilizados na cadeia do nióbio. Além disso, existe a inovação em modelos de negócio que não pode faltar na economia circular. Então, você vender uma outra forma de produto, vender um serviço, fazer o PSS, fazer as plataformas de compartilhamento, os inputs circulares, os insumos circulares, a virtualização, a recuperação de materiais secundários e a extensão da vida do produto, aumentar a sua durabilidade, são modelos de negócio que estão super incorporados à economia circular. Então, você vender um produto como serviço, como a Philips, por exemplo, ela vende o serviço de iluminação em vez das lâmpadas, inserindo a logística reversa no seu modelo de negócio, faz com que ocorram menos impactos ambientais em todo o ciclo de vida do produto. Bom, como eu disse, a gente fez uma pesquisa de revisão de literatura, cerca de 30, 32 indicadores foram levantados e alguns critérios foram buscados para poder se implementar eles no contexto do nióbio.
como se eles estão relacionados com os princípios que eu falei da economia circular, não só a reciclagem, que a reciclagem é uma parte da economia circular, né? Então, se eles são aplicáveis, práticos, fáceis de serem usados e exista comparabilidade de resultados. Então, de acordo com esses critérios, a gente elencou o indicador da Ellen MacArthur Foundation, e ele mostrou que para o nióbio genérico, ele chega a um valor de 0,14, e devido à sua especificidade para o contexto, né, esse é o contexto da Europa, que nós calculamos, e para o HLSA nos veículos, ele chegou a um resultado de 0,11. E esse indicador, ele varia de 0 a 1. Então, tem muito que ser trabalhado ainda na parte do nióbio, da circularidade do mesmo, que já tá sendo visto na Europa, como a gente visitou a Renault, que ela busca a remanufatura de algumas partes do motor do carro. Então, ela já busca você aumentar essa durabilidade, você utilizar esses novos modelos de negócio para trazer mais circularidade para o nióbio. Agora, a parte da metodologia da CV, ela é vista, ela é normatizada segundo a ISO 14.040 e 14.041. E ela busca você ter a metodologia básica, que é você começar pelo objetivo, escopo, a definição, depois o inventário, que é a coleta dos dados, a realização mesmo da avaliação dos impactos e a interpretação, que ela corre todo o processo de aplicação desse estudo. Bom, agora o objetivo e o escopo. Ele começou com a visita técnica que nós tivemos em 2018, e aí a gente colocou a função do ferro nióbio para resistir, para poder dar essa resistência ao aço, e a unidade funcional referida foi 1 tonelada de ferro nióbio, utilizando como método de impacto o ILCD de 2011 e o EDIP de 97, que eles são voltados para a realidade brasileira. Um cut-off de 1% e os requerimentos que nós utilizamos foi o guia do IBICT de 2017, sendo algumas limitações já encontradas, que é a falta de alguns dados e, segundo, a confidencialidade de alguns dados da empresa. Então, nós fizemos o inventário todo a partir de um questionário que foi feito e ele foi levantado em janeiro de 2019. E a partir desses dados que a CBMM nos cedeu, foi possível a gente fazer a avaliação dos impactos propriamente dita. E ela foi feita por meio de um software, e juntamente com a expertise do meu orientador e de todo o grupo de pesquisa. Então, a gente levantou esses processos para poder, desde a extração até a saída da fábrica, Cradle to Gate, mostrando todos os processos envolvidos nessa produção. E nós utilizamos os datasets do GABI e do EcoInvent para poder utilizar isso. E o resultado que nos gerou, né, foi a quantificação dos impactos em cada categoria dos impactos citadas, como eu disse, o LCD e o EDIP. Então, nós tivemos esses valores para cada um dos dados, tem esses valores mais destrinchados, mas eu achei melhor trazer na apresentação só o geral, que mostra onde que é que a CBMM poderia melhorar, vendo os impactos mais críticos, vendo os processos mais críticos, que a gente chama de hotspots, para poder encontrar maneiras de melhorar esse processo, maneiras de trazer uma sustentabilidade melhor para a empresa. E por fim, então, o que nós podemos ver? Os hotspots nós encontramos, né, os processos mais críticos, e a aplicação das métricas envolvendo os negócios e a função do produto, e a amplificação da atuação no supply chain, né? Como que a empresa poderia trabalhar além das suas barreiras físicas, além do seu domínio, dos seus limites. Queria agradecer muito e qualquer dúvida, qualquer comentário, vocês podem fazer. Obrigada. Obrigado, doutora Efigênia. Mais uma vez, parabéns aí pela sua titulação recente. Obrigada.
E eu vou passar a palavra agora à doutora Lúcia Xavier, para ela fazer a sua apresentação sobre a análise do fluxo de materiais, né, com foco no nióbio, né, que dá bastante, uma sequência bastante interessante a essa perspectiva da economia circular. A gente vai ver melhor, né, como é que o nióbio se comporta aí na cadeia produtiva e no uso. Obrigado, Lúcia, você com a palavra. Jorge, compartilha, por favor. Obrigado. Bom dia a todos. Pedi que vocês me confirmem se conseguem visualizar. Perfeito, perfeito. Agradeço o convite, Paita, ter feito parte da equipe, né, porque é um projeto, como foi dito aqui, com uma duração extensa e intensa, né, na pesquisa, enfim, coleta de dados e processamento. E a gente já interagia virtualmente por conta da multiplicidade dos saberes. E então, a gente fecha esse momento com muita satisfação, Paita. Então, agradecendo a condução da pesquisa por sua parte e a interação com os colegas. Hoje eu vou falar, então, sobre análise de fluxo de materiais. É uma metodologia, um método analítico no qual a gente avalia fluxos e estoques, pode ser de material, de produto, ao longo do tempo. Então, foi uma metodologia de contribuição para a pesquisa. Tive a parceria da colega Lígia Marcela Alvarado na contribuição. Hoje ela é doutoranda, e então enfocamos no item de economia circular o análise de fluxo de materiais do nióbio. A apresentação, como todos aqui, tá em inglês, mas os comentários todos em português, então, para facilitar a interpretação. Trago aqui inicialmente três definições que eu acho que são chaves para a temática que a gente está abordando. Então, inicialmente, entender para o escopo, não só da análise de fluxo de materiais, mas no escopo da economia circular, se faz fundamental entender as diferentes gradações de abordagem metodológica. Então, a primeira foi a mineração tradicional ou mineração primária, como a gente costuma definir. Nesse quesito, então, há dados disponíveis na literatura, primários e secundários, a partir da empresa parceira, foi a evidenciação das técnicas e especificidades da extração do nióbio. As formas nas quais, químicas nas quais o nióbio se apresenta, também se fez fundamental, então, para esse entendimento da mineração primária. Avançamos para a mineração secundária ou mineração urbana, no qual a gente precisa entender, já que a gente fala de economia circular, então essa complexidade de retorno do produto acabado, ou, como já foi dito aqui, né, a respeito do potencial da construção civil, dos veículos, enfim, então desse produto acabado, ou materiais, partes, peças e componentes. Então, o custo da logística reversa, custo de coleta, processamento, produção, tudo isso é necessário para se entender a economia circular. E, por fim, a economia circular, estrito senso, no qual a gente tem como foco a redução da poluição e da geração de resíduos. A manutenção do produto em uso é uma premissa da economia circular, ou seja, evitar a exploração dos recursos in natura. Como foi dito aqui, os critical raw materials, matérias-primas críticas, elas se tornam uma forma de decisão estratégica de empresas, decisão governamental. Então, entender quais são esses elementos, no caso, a gente fazendo um recorte aqui com o nióbio, então, no âmbito da economia circular, entender como podemos manter os produtos em uso e, da mesma forma, pensar na mineração secundária, mineração urbana, de recuperar esse material dos produtos acabados. E, dessa forma, possibilitar a regeneração dos sistemas naturais. O termo regeneração é um aspecto-chave da economia circular. Nesse quadro 1, então, também apresentado no relatório final da pesquisa, a gente quis evidenciar aqui a prevalência do Brasil em termos de reservas naturais. Já foi mencionado aqui, em torno de 90% das reservas mundiais de nióbio estão no Brasil, reservas naturais. A priori, apesar de ser o nióbio um material crítico, para o Brasil ele se
coloca, se encaixa como um elemento estratégico, pensando na economia de médio e longo prazo. Então, como trabalhar esse material? E por que, enquanto Brasil, né, a pesquisa coordenada, iniciada no diálogo setoriais a partir do Brasil, se trabalhar o nióbio de forma também um pensamento estratégico e incorporado ao quesito da economia circular? Cabe ressaltar ainda nesse primeiro momento que quando se utiliza o nióbio nos processos produtivos, são quantitativos, todos os quantitativos na mineração são grandes, né, são quilotoneladas, são proporções grandes, ordens de grandeza grandes. O nióbio, ele entra na participação, na composição de materiais em pequenas porções. Então, mais uma vez endossando a prevalência de estoques de longa duração do Brasil como aspecto estratégico de políticas públicas e produção. Nessa outra representação, então, a gente traz um entendimento de como o nióbio se distribui na cadeia produtiva. Iniciando desde a extração do elemento na forma de ferro nióbio, a gente tem essa representação. Então, Brasil, as principais reservas minerais estão no Brasil, em segundo lugar, Canadá, e outras 80, como foi mencionado aqui, mais de 80 pontos de reservas naturais a serem trabalhados e outras apresentações do nióbio. Então, o Brasil exporta grande parte, que tem como finalidade de aplicação, em sua maior parte, infraestrutura, no quesito construção civil, em segundo lugar, automotivo, tubos de transferência, inoxidáveis e outros. Aqui ressaltando que a construção civil, apesar de ser um percentual maior, mais de 30% do todo, o automotivo representando 20%, 28%, a construção civil, ela não, a recuperação do nióbio a partir desses materiais aplicados na infraestrutura não são tão viáveis quanto no segmento automotivo. Por quê? O automotivo são as chapas automotivas, então o veículo chega ao final da sua vida útil, há o potencial de recuperação do nióbio dessas chapas automotivas. Ao passo que na construção civil, como a gente chama, o elemento ele fica encapsulado, então ele fica junto com outros materiais e a dificuldade de se recuperar. É possível, né, estando junto com metais ferrosos, enfim, fazer toda a segregação, mas há um quesito maior de dificuldade nesse tocante. Na sequência, então, falando um pouquinho mais desse método analítico do MFA, a gente inicia, são basicamente três estágios para se trabalhar a análise de fluxo de materiais. Aqui a gente apresenta, então, como a gente visualizou a estrutura de disposição desse fluxo de extração, produção e recuperação do nióbio. Então, iniciando com a identificação desses estoques e os fluxos, chamando a atenção que os fluxos também foram considerados fluxos reversos, quais sejam a reentrada de produto, material e substância na cadeia produtiva em diferentes estágios, desde o processo industrial, do processo produtivo em si, extração, produção e também no pós-consumo, a partir do resíduo. Na segunda etapa metodológica, então, a definição quantitativa. Então, primeiro identificamos o material, onde ele se distribui, os fluxos, onde se distribui o material, os fluxos prioritários, depois quantificamos, então, em cada uma das etapas. E, por último, verificamos o escopo. A gente está trabalhando apenas Brasil, a gente está trabalhando outras regiões do mundo, a gente está trabalhando alguns continentes em especial, então, enfim. E aqui eu ressalto que não foi o caso do nióbio, mas a gente tem alguns elementos considerados críticos, por exemplo, como cobalto, que também são denominados elementos de conflito, porque eles se localizam em regiões de conflito de diversos tipos. E, por exemplo, o cobalto no Congo, então, é um elemento de conflito e, em razão disso, algumas empresas estariam buscando substitutos para o cobalto para que não fosse explorado e subsidiasse essa cadeia. Repetindo mais uma vez, não é o caso do nióbio, mas cabe enfatizar essa informação. Nessa segunda representação do fluxo, aqui nós já evidenciamos, tomando por base o quantitativo, como foi mencionado, a segunda etapa metodológica, no qual a gente pode evidenciar a representatividade
nas etapas finais de reuso, remanufatura, reciclagem, descarte, sendo aqui alguns recortes de possibilidade para a economia circular. Então, na produção do nióbio, em especial aqui na apresentação mediante ferro nióbio, a gente consegue entender a importância, então, de cada um dos segmentos. Ressaltando mais uma vez o segmento automotivo e na possibilidade do segmento automotivo, em função da sua disponibilidade de recuperação das chapas automotivas, então a gente teria essa representatividade, sendo a reciclagem um potencial em função do total, do montante total passível de obtenção. No fluxo da mineração urbana, então a gente inicia ele, assim como a logística reversa, no final da vida útil. E só enfatizando que final da vida útil não é necessariamente quando um produto deixa de apresentar funcionalidade, simplesmente ele não está mais na etapa de consumo, ele é descartado. No momento que ele é descartado, é passível de compor a mineração urbana. E a mineração urbana, diferente do reuso, do recondicionamento, da remanufatura, que possibilitam a volta do produto, peças e partes e componentes, a mineração urbana se recupera o material. Então, na primeira etapa, após o fim da vida útil de um produto, é feita a qualificação desse material, que na mineração primária, na mineração tradicional, nós chamamos a pesquisa, vamos dizer assim, a pesquisa da área mineral. Então, na mineração urbana, a qualificação, né, como a gente trouxe aqui a definição, é saber o conteúdo desse nióbio, a quantificação desse nióbio na matéria residual. Nesse momento, então, a gente define qual é a apresentação do elemento que vai ser priorizado. Na segunda etapa, então, a recuperação ou a coleta, né, a extração desse material de forma primária, seguindo para a caracterização. Aí sim, sabendo o quantitativo de nióbio, para se determinar nessa terceira etapa a eficiência da metodologia de recuperação. E, por fim, a etapa de uso, que nós chamamos, é de fato a comercialização, a colocada no mercado desse material. Então, cada uma dessas etapas deve levar em conta o nível de criticidade do material, a disponibilidade local. Então, são alguns dos indicadores que deve se levar em conta. E, ainda assim, a apresentação do elemento. Eu estou pensando em óxido de nióbio, em ferro nióbio, qual é a forma de apresentação e o grau de pureza necessário. Esse grau de pureza é importante em alguns detalhamentos a seguir. Nessa outra representação que já foi apresentado, eu só gostaria de ressaltar aqui, é o market share. Então, ressaltando que a parceria da CBMM mediante a Comipa, né, em Araxá, ela traz 40%, ou seja, daí enfatizando mais uma vez a importância dessa parceria com a empresa para a obtenção dos dados do ACV que foi realizado, mas ainda assim ressaltando a importância da análise de fluxo de materiais tendo como base essa expressão no mercado. Aqui nós representamos, então, de forma mais detalhada o fluxo e o retorno, né, dos resíduos, só para chamar a atenção para vocês, todo o fluxo em linha cheia é da economia linear, né, como a gente chama, então os fluxos de rota linear e as linhas pontilhadas todas e evidenciadas aqui em diferentes etapas já fazem parte da rota circular. Via de regra, todos os fluxos, os diagramas de processo que a gente tem, de processos produtivos, eles trazem os fluxos tradicionais e a economia linear. Então, sempre que a gente inicia uma pesquisa tratando a economia circular, a gente sente essa resistência muitas vezes dos agentes com os quais a gente tem a troca, no sentido deles visualizarem a rota linear, a economia linear, e a gente aos poucos consegue extrair informação e obter onde está acontecendo a circularidade do processo. Então, vocês podem evidenciar aqui nesse fluxo vários potenciais de recircularidade. Por exemplo, após a etapa de descarte, eu posso ter o retorno de peças, partes e componentes, ou depois de uma triagem, desmontagem, eu chegar ao aço, e nesse aço, então, fazer um reprocessamento e obter
não só o nióbio como é o foco dessa pesquisa, mas outros insumos também. É, nesse outro aqui é basicamente o mesmo processo, só trazendo os dados quantitativos, é uma quantidade ínfima, como eu falei lá inicialmente, então de 100% da extração do nióbio a partir do minério, lá na etapa final eu consigo ter 0% percentual de recircularidade. Mas ainda assim é bastante expressivo se nós pensarmos no tanto no quantitativo de minério que deve ser explorado para se obter um quilo de nióbio e o que eu posso obter diretamente de um produto pós-consumo que, por sua vez, vai deixar de ser resíduo. Então, um ganho duplo, não só no, na recaptura de valor, mas também em se evitar que um resíduo seja descartado com potencial de mineração urbana. E enfatizo aqui, por fim, o software STAN 2.0, um software gratuito para MFA, não é o único, né? Tem vários outros, a representação dele permite, então, a visualização do dado quantitativo que vai possibilitar o MFA, análise de fluxo de materiais. Aqui uma outra representação em Sankey. Nessa outra representação, então, nós conseguimos trabalhar apenas o aço automotivo e como fica bastante evidente a circularidade, então, nos estágios. Só enfatizando que em verde é aplicação estritamente no nióbio, em amarelo o aço, o ferro, desculpem, e em laranja o aço. Então, o aço automotivo, a circularidade. E ainda assim, com perdas de processo, apesar da quantitativo final da cadeia ser mínimo, a gente tem ainda uma perda no processo de reciclagem, e eu vou mencionar agora adiante. Bem, nesse último slide, então, na cadeia automotiva, que representa 28% de toda a aplicação do ferro nióbio, a gente evidenciou que o índice de circularidade nesse estágio, ele é mínimo. Por quê? Porque a perda, isso a gente evidenciou lá e trouxe mais detalhadamente no relatório final do projeto, porque em função do processo do qual se trabalha a chapa automotiva para a recuperação do nióbio, a perda química, de eficiência química física do material. Então, nesse processo de tratamento, a gente tem o que a gente chama na economia circular de downcycling. Então, alguns materiais eu posso obter valor superior, igual ou superior ao produto inicial, então isso a gente denomina upcycling, e quando a gente tem um produto de menor qualidade, a gente chama downcycling, ainda assim com viabilidade no quesito da economia circular. E para trazer só uma ordem de grandeza para vocês, estimando o HSLA, HSLA é aquela liga, né, de alta que confere, né, a resistência, enfim, a estabilidade ao aço, no final do seu processo produtivo, com a incorporação do nióbio. Então, considerando essa categoria de produto, a gente consegue recuperar cerca de 1 quilo por veículo. E isso equivalendo ao parque de comercialização de veículos anuais, a gente teria a possibilidade de recuperar 4 mil toneladas de nióbio, que seriam dispostos dos veículos descartados anualmente. Pensando em mineração, é um volume pequeno, 4 mil toneladas ano, mas pensando em recuperação de material, e em especial o nióbio, que entra como ingrediente em um quantitativo menor na escala, é algo representativo. Bem, finalizo aqui, fico à disposição para perguntas ao final, e novamente agradeço a participação no evento. Obrigada. Obrigado, doutora Lúcia. Eu acho que seu trabalho complementa bastante, né, essa nossa investida sobre a economia circular do nióbio, e eu acho que nós, né, todos estamos começando a atentar mais para a economia circular, e tenho certeza que os produtores e consumidores de nióbio também estão atentando, né, para essas características e para as oportunidades que certamente vão aparecer em função dessa reorganização, né, do pensamento, né, e da conservação de materiais. Queria passar a palavra agora, antes de a gente está demorando um pouco mais, se desculpem, está vendo um pouco de retardo, depois nós vamos comer, infelizmente, aí os 30
minutos, né, ou 20 e poucos minutos, que a gente já teve discussões. Talvez a gente faça a discussão mais curta ou deixe para o final. Mas então vou convocar o nosso colega, o doutor Adelson Castro, para ele fazer a sua apresentação sobre o panorama das inovações do Niobe, e depois a gente faz um curto intervalo para discussões. Ok, convocando o doutor Adelson. Obrigado. Obrigado, Paiter. Todos me ouvem bem? Queria primeiro agradecer a oportunidade. Queria primeiro agradecer a oportunidade de poder participar desse trabalho muito grandioso e dizer, agradecer aos amigos que ajudaram a desenvolver, aos colaboradores que a gente teve durante o processo, agradecer a oportunidade pelo CETEM disponibilizar essa questão. E o trabalho, vou falar sobre inovações, a rede de inovações e o potencial de inovação do Niobe. Bom, eu começaria, está todo mundo vendo a minha tela? Estou em tela cheia? Bom, para esse trabalho, para fazer essa avaliação do potencial de inovação, nós utilizamos a análise em termos de patentes publicadas e em termos de artigos. Queria acrescentar que a minha apresentação vai ser feita na língua em português, porém os slides estão escritos em inglês, seguindo o modelo de apresentação que nós propusemos para aqui. Continuando então, dentro desse processo, a ideia de analisar o documento de propriedade intelectual ou as patentes é a expectativa de que esses documentos são mais relacionados à iniciativa da empresa, ou seja, a empresa ela vai proteger aquilo que ela tem interesse, seja por uma proteção do mercado em si, ou seja, para reservar o mercado, ou evitar que um concorrente possa reservar aquele produto que ela está desenvolvendo. E como queremos avaliar o potencial de inovação, também analisamos os artigos científicos, na expectativa de entender a dinâmica da pesquisa. A ideia é que o artigo científico ele está à frente da indústria, então ele seja um novo descobrimento, além da patente. O artigo, num futuro próximo, a empresa pode absorvê-lo e transformar ele numa inovação. A busca de patente nós realizamos nos escritórios nacionais, que englobam 123 países que são associados à CUPES, o Tratado de Paris sobre em termos de patente. Utilizamos uma metodologia para pesquisa dentro da patente, dentro do abstract, ou dentro da patente como um todo. Não priorizamos só as reivindicações ou só o corpo descritivo, mas avaliamos a patente como um todo. E já para a busca nos artigos científicos, nós utilizamos a metodologia de busca avaliando exatamente o abstract, ou seja, o resumo. Dessa forma, nós esperamos identificar todo e qualquer trabalho que envolva nióbio, desde aquele trabalho que faça na parte de metalurgia ou alguma aplicação de nióbio em algum tratamento clínico. Nós queríamos abranger toda a área de conhecimento. Pois nós montamos um mapa de palavras para demonstrar qual a maior ocorrência e entendemos que a maior ocorrência de nióbio em artigos científicos está relacionado a ligas. E vai descendo em menor escala, em artigos científicos, vai relacionando com magneto, com anodo, com óxido, com ligas metálicas, com metalurgia. E um que nos chamou muita atenção foi a quantidade de proteção que a China faz. A China hoje ela domina esse mercado de patente com mais de 50% de todas as patentes protegidas. Nossa análise envolveu o ano de 2013 a 2018. Nós preferimos analisar os últimos 5 anos de proteção. Não tivemos acesso às patentes protegidas do ano de 2019 e 2020 devido ao processo de termos de sigilo dentro de cada escritório, ou seja, cada escritório. Quando se faz um depósito de patente, ele mantém essa patente sigilo durante 18 meses. Então, nós não tivemos esse acesso.
Mas nesses últimos 5 anos, de 2013 a 2018, nós podemos entender que a China domina esse mercado de patenteabilidade. Por área, em termos de área, continua sendo as ligas metálicas a maior proteção, em termos de artigos científicos, e em termos de patente científica, em termos de patente, as ligas também dominam muito. Ligas está muito relacionado com a metodologia em si. Nós fizemos essa separação, procurávamos, na verdade, o que tem de inovação. Óbvio que a metalurgia, com as novas desenvolvimentos, novas tecnologias, contém inovações, mas nós queríamos algo novo, algo que não estava sendo feito ainda, como, por exemplo, usar nióbio em anodo ou catodo para bateria, usar nióbio como sensores, usar nióbio em termos de supercondutor, que é uma coisa bem interessante, usar nióbio em catalisador eletrodo. Catalisador já é bem conhecido, bem descrito na literatura. Mas a parte de energias é bem distinta. Adotamos o seguinte critério. A ideia de usar o artigo estudado seria uma inovação atual, no momento. Ora, em termos da patente, se a patente foi solicitada, se a patente foi aceita, aprovada, ou se a patente foi negada, para nós era independente essa questão. Isso nos difere um pouco da ideia do roadmap, de avaliar qual empresa está mais ali dentro. Por enquanto, a gente estava avaliando qual país tem mais interesse e qual é a tecnologia que está sendo desenvolvida. Não necessariamente por empresa A, B ou C, por enquanto. Então, nós entendemos que a patente que foi negada é uma tecnologia que é atual, ou seja, está sendo aplicada no momento. Por isso que ela foi negada ou por qualquer outro motivo, mas nós entendemos e classificamos que ela seria um desenvolvimento atual. A patente solicitada seria aquela patente que vai ser usada ou vai ser aquela tecnologia que vai ser colocada no mercado a curto prazo, ou seja, bem mais próximo. A patente concedida também vai ser um processo que vai ser a curto e a solicitada vai ser a médio. E o artigo que está na linha de pesquisa que acabou de ser divulgado esse ano, por exemplo, vai ser um artigo, vai ser uma futura tecnologia a longo prazo. Nesse sentido, nesse gráfico, nós mostramos a quantidade que tem em termos de artigos científicos, né? Ligas, a metalurgia, em torno de 100 artigos desse período, em 2016. Já em termos de patente, também as ligas prevalecem, ou seja, domina todo o desenvolvimento. Já esse gráfico, nós podemos observar que tem uma grande tendência em termos de artigos científicos desde 2013, quando ele começa, existe um auge em 2015 e 2016 para o anodo, para isso para a bateria, quando começa a ideia de desenvolver novos métodos de energia, e o catodo tem uma explosão em 2018. Como eu disse, a partir de 2019 a coisa começa a ficar difícil de avaliar. Em termos de patente, é interessante, existe uma explosão em 2013, em torno de 25, de 20 a 25, entre anodo e catodo, nessa proteção de patente. Depois tem um certo declínio. Nós entendemos que esse declínio é uma certa estabilidade do mercado em si, por absorver aquilo que a academia, que a universidade está desenvolvendo. Então, a patente fez a tecnologia, fez a proteção e agora está no processo de implementação. Então, por isso que nós entendemos que essa queda é exatamente em função dessa estabilidade do desenvolvimento. Aqui nós mostramos os países que mais estão interessados nesse desenvolvimento, entre catodo e anodo. De novo, a China lidera. É absurdo, a China lidera assim, inacreditavelmente acima. O segundo lugar é Estados Unidos e WO, que seria uma patente colocada em termos genéricos, em termos em todos os países, mas aqui está envolvido vários países, por isso que ele está aqui como empatado com os Estados Unidos. Isso para a área de anodo. Para a área de catodo, de novo, a China está lá na frente, explodindo a ideia de busca. Então, isso nos chama a atenção que a China realmente está investindo com grande intuito na ideia de obter novas formas de energia. Estados Unidos vem em segundo lugar, mas está muito abaixo. Próximo aqui,
Esse gráfico nós vamos ver com o tema de capacitor. Esse tema foi bem interessante. Existem artigos publicados falando de capacitores utilizando o nióbio e uma versão aqui que é chamada de supercapacitor. O supercapacitor ele tem uma capacidade de armazenamento de energia muito maior que, um capacitor convencional. Notamos que existem artigos, eles começam em 2003 num bom tamanho, mas também tem uma certa estabilidade. Não vamos discutir o mérito dessa estabilidade, mas nota-se que tem uma pesquisa inerente. Ela é conflitante junto com a empresa. Em 2013, a empresa também fazia bastante proteção em termos de capacitor, em termos de patente. De novo, China está em expoente. Mas nota-se que a empresa ainda não deu tanta atenção ao capacitor, seja por dificuldade tecnológica em si, seja por falta de equipamentos, talvez seja porque a nossa tecnologia atual ainda carece de um desenvolvimento maior para poder absorver isso, para a indústria poder absorver de uma forma mais substancial. Mas, de novo, China continua expoente. Aqui nós mostramos a ideia de sensor e hidrogênio, e combustível de hidrogênio. De novo, dentro do artigo, nós relacionamos toda a palavra no abstract que relacionava com o nióbio. Então, muita coisa que nós estamos relacionando aqui, o nióbio está sendo utilizado para fazer a pesquisa em si, não necessariamente que ele vai fazer parte do combustível de hidrogênio, mas também tem alguns artigos que ele envolve o combustível de hidrogênio. Nós utilizamos todo esse conceito para tentar realmente entender o que se faz com o nióbio no mundo como um todo. Podemos perceber que existe, em termos de artigo científico, no ano de 2017, houve uma explosão nessa busca, tentando utilizar o nióbio para combustível de hidrogênio, e uma quantidade de artigos mais ou menos constante em termos de sensor. O que se reflete na mesma forma as patentes. Ou seja, então os artigos científicos demonstram, óbvio que a patente ela não tem o mesmo número de depósitos quanto de artigos científicos. Como eu disse, a patente está mais para empresas do que e o artigo está mais para a universidade. Nota-se também que tem uma tendência, um viés de queda a partir de 2016, tanto para sensores como para as células de hidrogênio. Esse aqui chama bem a atenção, que isso nós consideramos uma inovação bem atraente, apesar dela ter uma queda substancial aqui em 2015, vai a zero, na verdade, depois ela volta em termos de patente em 2017, estou falando da célula solar. Nós conseguimos identificar tanto artigos quanto patentes que utilizam nióbio na composição de células solares. Isso nos chamou muito bem a atenção. E célula combustível, diferente do combustível de hidrogênio, a célula combustível nós tentamos identificar exatamente a célula que utiliza nióbio em sua composição, seja no anodo ou no catodo da célula de energia ou no composto que faz a transmissão de elétrons de um lado para o outro. Mas chamou muita atenção que nós tínhamos em 2003 uma quantidade considerável de artigo científico, há uma queda para o próximo ano, depois uma certa estabilidade em termos de célula célula solar. E célula combustível, ela tem uma queda, mas tem uma estabilidade. Em sendo célula combustível, ela tem uma estabilidade, mas a partir de 2018, nós encontramos uma queda em termos de artigo. Ficou difícil entender esse rompimento abrupto de uma vez. Normalmente existe um viés de queda em termos de pesquisa científica, mas houve uma parada generalizada. Isso foi bastante estranho para a gente. Já em termos de patentes, também teve uma queda em termos de célula solar. A partir de 2015, ela basicamente zerou. Ela estava, em 2013, teve 7 patentes falando de nióbio com célula solar. E célula combustível, ela, em 2013, não tinha, mas depois, ela em 2015, ela vai e depois zera. De novo, talvez a tecnologia que nós dispomos hoje para a construção ou produção da célula solar ainda não seja viável. Ou talvez a célula solar feita com o combustível, a empresa entenda que a relação custo-benefício não seja tão atraente quanto ela imaginava que fosse. Aqui nós mostramos em termos de países que chamam a atenção. Diferente de China, aqui quem domina essa ideia de célula
combustível e célula solar é Japão, para célula combustível, e Coreia e Japão para a ideia de célula solar. Isso foi um fator que nos chamou a atenção, apesar de ser um número pequeno. E encerrando a minha apresentação, o estudo ele revela que a área de metalurgia ela prevalece com grande interesse nas pesquisas científicas e tecnológicas. Óbvio que o destaque é para a China, que tem 50% do total de patentes. Do mesmo modo, nós notamos crescimento nas publicações de artigos referente à área de energia, de novo, China na frente, seguida pelos Estados Unidos. O interessante aqui é que o Brasil tem todas as condições necessárias para ser líder em termos de novas pesquisas, em termos de novos materiais e em termos de patentes utilizando nióbio. Visto que o Brasil é líder na comercialização mundial de nióbio, em torno de 98% da comercialização no Brasil domina esse comércio de nióbio mundial, e o Brasil conta com instituições de ciência e tecnologia de alta relevância na comunidade científica, como o CETEM. O CETEM hoje é o único no Brasil em termos de pesquisa de mineração, mas ele é reconhecido internacionalmente como um centro de alta tecnologia na área de mineração. E isso nos capacita a desenvolver as inovações para o futuro. Vamos arregaçar as mangas e damos sequência nesse nosso trabalho. Agradeço mais uma vez. Obrigado, Paita. Obrigado a todos pela apresentação. Passo a palavra, Paita. Ok, doutora Adelson, muito obrigado. Muito obrigado aí pela sua apresentação. E eu estou prestes a fazer uma mudança que eu acho que vai ser mais produtiva para tanto para os apresentadores quanto para a audiência. A gente teria agora uma sessão de discussões, a gente já recebeu algumas perguntas aqui, mas só faltam duas apresentações, então eu pediria um pouco mais de paciência, né, a quem está nos assistindo, e a gente faria a apresentação, a doutora, a professora Márcia Travesso, da Universidade de Arre, faria a sua apresentação sobre a avaliação do ciclo de vida social, e eu apresentaria as conclusões junto com o Fernando Castro, e logo em seguida a gente abre amplamente para as discussões e perguntas que estão chegando lá pelo chat do YouTube. Vou utilizar, então, usar a minha prerrogativa de coordenador do seminário e convocar a professora Márcia. Professora Márcia, please. Thank you, Carlos. Thank you for the introduction. I shared my screen. Give me a second. Yep, it should work correctly. Jorge, opa, obrigado. Yeah. Okay, so I'm going to present you the first social life cycle assessment that was applied to a critical raw materials. This work, as already Carlos introduced me, I'm a professor and I'm the head of Institute of Sustainability and Civil Engineering at RWTH Aachen University in Germany. And I had the opportunity to work with the CETEM team, with Carlos and other people, for Marcella from CETEM, that they support me to in particular for the life cycle inventory, so for collecting the primary data that are very important for the social life cycle assessment. When we talk about social life cycle assessment, we are talking about, we want to mainly assess the social impact that a product has along its life cycle. You see before the life cycle assessment, the environmental one, from Iphigenia, she present, it's the more conventional, non-conventional, I would say more used, but very important methodology to assess the environmental impact of a product life cycle. The social is less known, the social life cycle assessment, because it was developed as a complementary approach of the LCA, of the environmental one, to measure positive and negative impact, or positive and negative social impact for
of a product life cycle. This slide that you see actually gives you the importance of why we need a social LCA. I mean, we need, because I mean, if we refer to the SDGs, the most of the goals refer to SDGs are talking about social aspect. So, and with social life cycle assessment, you can address few of them, not all of them, but few of them. And sure, for sure, you can contribute, influence all of them. For sure, equality, education quality is a point, decent work, for sure, good health and well-being. And then the one that is the innovative one, the most innovative SDGs, that is the responsible consumption and production that says in other language, says more sustainable consumption and production, that clearly call producer and consumer to look at the three-dimensional sustainability when they choose or when they produce a new design, a new product. And exactly in this regards that we, I mean, that we prove in this project how we can address economic, social, and environmental impact together by assessing niobium. This is what you see in the slide are the main references, international reference for the social life cycle assessment, give you also a bit the idea when was start. I mean, the first guidelines is in 2009, and then there was a methodological sheet produced in 2013. This and then the new one that it's, I would say, is an integration of the old one. It's not that completely different. I would say it's to integrate what has been developed in the last 10 years. Has been published in 2020, but because I had the opportunity to be a co-chair of the of this project for the revision of the UNEP guidelines, I could say that we implement already part of the new aspect in the that are already now written in guidelines 2020. I already applied for the niobium case study, so I would say the niobium case study could be. Could represent the first pilot of the new guidelines, even if not it was not officially the pilot, so the road testing of the new guidelines. As I said, the social life cycle assessment has been developed as a complementary approach of the environmental one. That's why follow the structure, the main framework of the life cycle assessment. For who is familiar with it, it means to define a goal and scope, define and collect the life cycle inventory data, then translate the inventory data in the impact assessment data, and then interpret the result. This is our, I mean, we do the same approach with the same step-by-step, the same framework for the social life cycle assessment, but of course there are some differences. One first difference is that in definition of goal and scope, you have to define which are the stakeholders that you have to consider. You do also in the environmental, but the stakeholders in the environmental are important only for the communication part, so to know to whom you want to communicate your result. It doesn't affect the result because at the end, what you measure is the environmental on the ecosystem, not on the stakeholder. For social life cycle assessment, it's different because you are measuring the impact on them, on the different stakeholders that you have been identified. We have what you see in the slide are the new stakeholder according to the new UNEP 2020, but actually the differences between with the old one is only that we had children as a further stakeholder group, and in particular in and I would say that for the niobium, we focus our attention mainly in workers and local community because we identify among all this batch of stakeholders that workers and local community play the most relevant role.
that's usually it's time in it that we do this normally in socialized cycle assessment, and we do also because to understand with the system boundary how much data you have to collect, to a bit simplify, but also to make it feasible, because of course when you consider all the stakeholder, you need much more time, much more data, because under each of the stakeholder there are a long list of subcategories and indicators you have to collect. We saw, I mean, this why, I mean, why we did social LCA, what's important Niobium, I mean, we clearly say that, I mean, was it's clear now with all presentations that were being given before me. We know that niobium is a critical raw materials. It's considered critical raw materials mainly because we, as a Europe, from the European perspective, we are strongly depend on this product and these materials. And this material is mainly produced in Russia. So we are that makes critical, not because it's a rare, not because there is a particular environmental impact, but mainly for the relevance, economic relevance, and because could have supply risk in the supply chain. That's why we did this exercise. I mean, we did this assessment to clearly show that actually it's not the case of niobium, at least not the case of niobium produced in Russia. As I said, we start step by step with the same framework. So after define with the main stakeholder, we define where the system boundary have been considered. That's exactly what has been considered in the environmental LCA. So mine homogenization unit, concentration unit, refining metallurgy unit, and then expedition. So that was the main focus for us. And for it, we try to combine the two main references at the time. Today, it's all integrated in one in the UNEP 2020. But in 2017, we had to combine the UNEP 2009 and the Handbook of Product Social Impact Assessment that's been developed in 2016. And I was, at that time, I was part of the working group because I was BMW. And so actually we combine the two, and actually the combination, the integration of the two perspective, the two handbook today is done in the new UNEP 2020. So as I said, actually we already apply the UNEP 2020, even if the case study has been done in 2017 and 2018. So we defined which were the most important indicator, workers, local community. We analyze both of the handbook. We identify overlapping, so what were the same. And we try to cover all aspects in a more consistent way. We collect data, primary data, from the unit, from the local community, from the occupational medicine, directly from the workers. We collect the salary data, also at the national level, to understand, be able to compare. So all of that has been done thanks to the sustainability report 2017-2018, but also with specific questionnaire developed for this specific for this case study. And that, as I said, it's very important because we give it's the first, I would say the first, for sure the first critical raw material has been assessed with socialized cycle assessment, and is one of the first raw material in general that has been evaluated with social LCA. So it represents a milestone in the scientific reference. So that's an example of data of socialized cycle assessment form and questionnaire that we developed thanks to this case study. And of course, we had mainly in Portuguese, but we translated after in English. I mean, I wrote in English and then was translated in Portuguese to make it easier for the local people to be able to understand correctly. So, but then thanks to, of course, to the interaction between my team, myself, and the team in CETEM.
That is an example of result that we got in the in terms of life cycle inventory. I don't go in details for question of time, but I mean you can find everything in the report. And that's just an example of possible data that we obtain that we collect in the supply along the supply chain along the life cycle of the product. We could differentiate between mining, between the process, the other homogenization, concentration, refining process. We could identify some indicator that could be different for it. Then we have the impact assessment, and because, as I mentioned, we had as a reference the two main references at that time. We applied two different impact assessment methodology. One is called the SEM, subcategories assessment methods, that refer to four levels that you can see at the bottom of the slides. We're identified with the B and A. B is already conform to the national international law, so compliance with it, and with A we have a proactive, so I would say ideal behavior. We collect C and D differentiate as if they are not conform with the local, but I mean there is a difference in terms more of the local condition. So C and D, D is when the specific factors, the specific indicator is not only not compliance with the local community, but with the local conditions, but also is an hotspot for that specific for the specific area. An example, if we talk about cobalt is another important material. So if we analyze there in cobalt and we find that there is a child labor would be, in that case, would be D, because we know that child labor in for cobalt in Congo is an hot spot. So would be, in that case, for that specific analysis, it would be D. As you see, we have a very good performance in all the impact categories, subcategories related to workers. So that's are related to workers. There we did the same for local community, but for question of time, I didn't show you, but that's the same. I mean, we had all them between A and B. And as I said, A and B, the difference is because ideally, so B give you really give you already a good condition. A give you an ideal performance. Then that's why I mean I would say that's one of the options you can evaluate. The other option is that give you a bit the which qualitative and quantitative data have been collected by each of the subcategories, and this is the result that we obtain at the end as a performance. So you see, there are only three cases where you have B actually, but the most are ideally the reach really the highest level. What is another way to interpret the result, because it referred that to the methodology that's been developed in the PCIA, that is the roundtable reference, the second reference, but actually today, this is the favorite approach used also in the UNEP 2020 methodology. So as I said, we are perfectly compliant with the new version. And they clearly identify a different level also in green. So we have zero, that's compliance with local law and aligned with international standard. We have plus one, progress beyond compliance. So it's made a monitor, so already better than just compliance. And then we have the plus two, they give you an ideal performance, a positive output achieved and reported. So everything is perfectly done. And then I think it's much easier to understand and give a better granularity of the answer. That's why we actually was chosen as a preferable methodology in the new UNEP 2020. About the performance, as you see, also in this case, it's quite good. We have
The most of them are also plus two, so we are definitely ideal performance. There are some few opportunity to improve, but that doesn't mean it's normal. I mean, it's it would be strange if you would define everything plus two, would not be reliable, it could not be feasible. There are always a bit of situation where you can be, can improve. Maybe it's just a case of data. Actually, we learn. We learn together with the company. And actually the company now produces a new different report, the new report, sustainability report, already fulfill and improve the aspect that has not, that were not so ideal at that time. So because that's, as I said, it's a, mainly as a first an internal evaluation methodology that helps the CEO, the workers also to understand the company, to understand how they can improve, how can they reach the maximum performance. That's to give you an overview, again, a bit of details on fair salary, for example, gender discrimination. We have all details in the report. I mean, everything was, this particular was very, very ideally, I mean, there was a really good good performance, ideal performance. And then maybe last, my last slide, it's just to give you the importance of this methodology. Maybe you are not, I don't know if you, all of you are familiar with it, it's because I told you it's relatively new, but now in the European level, there is a really high interest in understanding the social performance of a product level, a company level, but particularly product level, and that's it's a clearly we can clearly see from the draft of the new battery, the new European directive on battery and waste batteries, where they clearly call and ask for a social due of diligence and or social life cycle assessment according to the UNEP 2020 guidelines. So, and of course, that include, when you take a battery, we include lots of materials, so it's quite complex, but that's give also, there will be probably a transition period, that's for, to give you the idea how much important is getting this methodology and how actually it's good that we have the first case study and the Niobium from Russia has the opportunity to show actually that they already apply and work in this direction. I'm happy to answer to any of your questions. I hope that that you didn't give too many information in the relatively short time. I'm happy to answer also per email if you have a curiosity in the future. Thank you for your attention. Carlos, we cannot hear you. You are mute. Okay. Thank you, Professor Marcia Traverso. Grazie mille for your contribution. Very nice study together. We were very good partners. We had to talk a lot, and to come to yes. conclusions. Yes, okay. Yes. Então, eu, mais uma vez, me valendo aí da... daquela ideia de encerrar as apresentações e abrir as discussões, estou mudando um pouco a programação, mas procurando não mudar a duração, né, da nossa, do nosso seminário. Eu pediria que o Fernando, então, entrasse com a minha segunda apresentação, que são as conclusões, e aí eu peço que todos os nossos apresentadores permaneçam para a gente encerrar as discussões aí por volta de 10 minutos no máximo. Fernando, você poderia compartilhar? Obrigado. Bom, então, muito obrigado. Estamos com 2 horas e meia, aproximadamente, de apresentações. Isso é uma conclusão, eu acho que é uma conclusão até um pouco já...
eu tentei sintetizar em cima do nosso trabalho. Algumas coisas estão na conclusão do trabalho, que está lá redigido, mas eu acho que tem algumas outras ideias que vieram surgindo desde que eu redigi essas conclusões e que eu procurei colocar aqui. É sempre assim, né? Eu acho que as ideias têm que... E as novidades, os resultados da pesquisa vão se alimentando devagar, né? na nossa inteligência, no nosso raciocínio, e, de repente, você consegue ver algumas coisas diferentes. Então, por favor, Fernando. Bom, então, eu acho que a gente teve uns resultados, né, de alcance metodológico bastante importantes, né? Esse projeto não é tão simples, né, quanto possa parecer, né, você juntar organizações do Brasil, do exterior, e ainda também contar com conseguir um acordo de cooperação oficial, legal, inclusive com cláusula, né, de confidencialidade com uma empresa do nível da Companhia Brasileira de Metalurgia e Mineração. Né? Então, acho que isso, essa, como a gente fala, costura, né, dessa parceria, eu acho que já foi um ponto de sucesso bastante importante desse projeto. Né? Volta um pouquinho. Um segundo ponto foi a seleção do estudo de caso. Né? Havia um interesse, talvez, de estudar um ou dois elementos de elementos de terras raras, né? Só que também são matérias-primas críticas para a Europa, para os Estados Unidos. Né? A gente viu lá a grande concentração da produção do controle, né, das terras raras na China, naqueles gráficos, naqueles mapas que nós mostramos. Mas me pareceu, né, na época, eu conversando com os outros colegas da equipe, que o fato do Brasil ainda não ter uma produção de terras raras já comercial, né, embora já tenha sido um grande produtor de terras raras e de concentrados de terras raras no passado, né, nessa nova fase, muita coisa está sendo feita. Eu acho que dentro em muito breve nós seremos um grande produtor. A própria CBMM, né, não só tem a matéria-prima, mas também tem toda a tecnologia, né, para fazer a separação dos elementos de terras raras e entrar no mercado, mas não está acontecendo ainda. Então, foi muito mais interessante a gente trabalhar o caso do nióbio, que é uma coisa real, né? E é uma matéria-prima importante, né, para o mercado internacional e para a nossa balança de pagamento. Então, eu acho que essa escolha também foi muito apropriada. E gostaria, de novo, de falar que esse acordo de cooperação com a CBMM foi muito importante para o CETEM, né, porque a CBMM é uma empresa muito responsável, então ela faz exigências que você tem que cumprir, né? Tem que ser muito atento às exigências, mas, em contrapartida, contamos com toda a boa vontade de todo o seu staff técnico, de toda a sua diretoria. Então, isso também eu me reporto como coordenador do projeto, muito satisfeito, muito feliz por esse compartilhamento, né, de ideias, onde aprendi muito. Adiante, por favor. Bom, e nós tivemos aí também esses nossos objetivos específicos. Eu acho que a gente conseguiu fazer avanços interessantes, né? Nós estudamos os critical raw materials e os minerais estratégicos, né? Estudamos um dentro dessa perspectiva da economia circular, né? Fizemos essa avaliação, essa análise do fluxo de materiais, que é uma coisa que nos interessa. Nós demos um primeiro passo, que eu acho que abre caminho para que outras matérias-primas recebam o mesmo tratamento, né? Nós também fizemos essa avaliação da inovação que envolve o nióbio. Não toda a inovação, como o doutor Adelson falou, está centrada exclusivamente no nióbio, né? As patentes e artigos mencionam o que nós coletamos, a palavra nióbio, a palavra colúmbio aparecem, mas não necessariamente são o componente principal daquela inovação. Mas tem uma parte substancial dos artigos científicos e das patentes, onde o nióbio é o principal elemento, o principal material, né, que provoca ou que promove, né, uma diferenciação
ou um novo conhecimento, né, que nesse momento está sendo, até pelo número, eu acho que de artigos e patentes que nós acessamos, eu acho que nos dá uma sensação da importância, né, desse elemento químico, né, e da importância do Brasil no cenário tecnológico mundial atual. Eu achei que foi muito importante, né, isso, inclusive, como uma informação para o Ministério da Ciência e Tecnologia e Inovação e o Ministério das Minas e Energia. As avaliações de ciclo de vida, eu acho que o professor Blendini talvez possa depois comentar, né, o que ele percebe, né, já que nós conseguimos fazer essas avaliações de uma matéria-prima crítica, né, será que essa ferramenta agora poderá ser utilizada lá no nosso cálculo de supply risk, né, para a seleção dos critical raw materials? Né, vou deixar isso um pouco para o professor Blendini, mas eu acho que o fato de a gente ter conseguido fazer um exercício real com a empresa também foi um resultado bastante importante. Não é todo mundo que consegue fazer isso. Obrigado. A próxima. Bom, eu acho que, assim, do ponto de vista do CETEM, de conhecimento que nós conseguimos acumular, né, e do que nós podemos também agora refletir e escrever sobre, eu acho que a gente aprendeu muito sobre a situação geopolítica através das políticas, né, sobre as matérias-primas, né, tem uma variável geopolítica muito importante por trás, né, basicamente a motivação é a grande concentração do domínio do mercado de inúmeras dessas matérias-primas críticas em apenas um país. O Brasil não é tão preocupante quanto a China, né, dentro desse tabuleiro de posições aí, né. Nós tivemos acesso também, através do JRC, nas metodologias, né, para fazer a avaliação do risco de suprimento, da importância econômica. Nós achamos que é uma metodologia interessante, muito apurada, e que talvez possa ser aplicada no Brasil, né? É até uma conclusão que eu faço aí no slide seguinte. E também fizemos essa pesquisa sobre as políticas, né, que andam em paralelo à questão, né, do suprimento das matérias-primas críticas. Né? A economia circular, ela não foi idealizada por causa do problema de suprimento de matérias-primas. Né? Ela poupa energia, ela poupa uma série de coisas, ela introduz elementos de conservação, né, no comportamento social, que são importantíssimos. Quer dizer, a economia circular não existe só por causa das de problemas de suprimento de matérias-primas. Só que é claro que ela tem uma influência importante, né, no futuro suprimento, né, na perspectiva de suprimento de matérias-primas, porque quanto mais ela se desenvolver, né, nas várias economias dos vários países, é claro que os materiais secundários, as reciclagens, os redesenhos, né, uma nova engenharia, um novo design, vai começar a surgir, né, e vai permitir, né, realmente o que a gente chama de conservação dos materiais. Né? Então, a necessidade de novos inputs, né, de matérias-primas pode desacelerar. Né? É claro, se você desenvolve novos mercados, você pode ir adiante também, né? Mas eu acho que a gente tem que começar a pensar nessas duas coisas. A economia circular não é bom só para a Europa, também é bom para o Brasil. Né? O Brasil tem muito que caminhar aí, como o doutor Fernando falou, nós ainda não temos uma política, embora estejamos trabalhando até, acho que, na padronização, né, dos conceitos de economia circular aí na BNT, o IBIC está trabalhando muito nisso, mas não temos ainda uma política para isso do governo brasileiro. Seguinte, por favor. Próximo. Bom, então aqui eu queria fazer aí algumas conclusões, alguns resultados interessantes, importantes,
que surgiram durante a apresentação dos nossos colegas até agora, né? Então, isso é um detalhe importante para o Brasil, né, que a circularidade do nióbio é considerada baixa, limitada. Não é uma característica só do nióbio, todos os outros chamados metais refratários, como o cobalto, o tungstênio, né, o vanádio, que são elementos metálicos que concorrem com o nióbio na siderurgia, eles têm o mesmo comportamento, né? Na hora de uma reciclagem, na hora de voltar para o aço ser refundido, né, esses elementos provavelmente se perderão para a escória. Então, para não serem perdidos, né, tem que se inventar novas rotas. Então, você utiliza, passa a utilizar os materiais de nióbio, entendeu? Uma forma de design que você possa sempre reutilizá-los em alguns outros produtos, né? Você pode também valorizar, eu acho que é um estudo complementar necessário, que eu vou falar depois, valorizar a grande durabilidade das obras em aço que contém nióbio, isso é muito importante, tá? Um oleoduto, um gasoduto, dura 50, 60, talvez 100 anos, se tiver extensão da vida útil. Então, o nióbio está lá e vai continuar sendo útil para a sociedade. Mas, de qualquer maneira, isso é um ponto importante, essa baixa circularidade. Segundo, nós encontramos, eu acho que são duas conclusões importantes dentro das nossas avaliações de ciclo de vida e dentro da CBMM, né? Primeiro, realmente, as nossas metodologias testaram, né, os protocolos de governança transparentes, né, tanto na parte ambiental quanto na parte social, como a empresa lida com isso, tem gente preparada para lidar com isso, tem indicadores muito bons, é claro que sempre podem melhorar, né? Agora, de posse dessas informações, eu tenho certeza que o Thiago Amaral, de posse das informações do ciclo de vida ambiental, ele vai poder, né, ou já deve ter conseguido fazer algumas sugestões na gestão ambiental da empresa para melhorar ainda mais o relatório de sustentabilidade da empresa e o ESG, que provavelmente a empresa também já deve estar fazendo. Outra coisa importante que a gente, eu acho que deve dizer, é que a avaliação do ciclo de vida ambiental e social, eles, no nosso caso, eles apresentam dois tipos de resultado diferentes, né? A avaliação que a doutora Ifigênia fez, ela trouxe a valoração dos indicadores. Então, para você saber, entendeu, como é que você está, por exemplo, com relação ao cobalto, com relação ao vanádio, você tem que fazer a comparação, né, da avaliação do ciclo de vida de uma outra unidade, né, de fabricação similar à CBMM, que produza cobalto, que produza vanádio, né? Aí você pode começar a comparar também esses resultados. A avaliação do ciclo de vida social é interessante, porque ela já está trazendo um resultado absoluto, né, que pode ser comparável a nível internacional. Eu acho que isso também foi um resultado interessante, importante para a empresa utilizar e importante, né, também para nós verificarmos certas coisas. Vocês poderão ler no relatório todo o desenvolvimento do raciocínio, né, que a professora Márcia fez para atribuir aquelas notas que a avaliação do ciclo de vida social conferiu à CBMM, levando muito em consideração que a CBMM ela não é uma bolha, né, cercada de nada. A CBMM funciona em Araxá, num país chamado Brasil, né? Então, a avaliação do ciclo de vida social, ela tem uma influência muito grande do seu ambiente, do ambiente onde essa unidade de produção funciona, não só geograficamente na região de Araxá, Minas Gerais, mas também região Brasil e todas as implicações políticas e legais que existem dentro do Brasil. Por exemplo, quando houve a mudança da lei trabalhista em 2017, que foi justamente o ano base para a avaliação do ciclo de vida social,
a mudança da legislação trabalhista no Brasil, né, apareceu um custo Brasil na avaliação do ciclo de vida social referente à questão das relações trabalhistas. Né? Todos nós sabemos que foram muito enfraquecidas as relações com sindicatos, etc., etc. Apesar da empresa, nós observamos isso, acompanhamos, continua fazendo seus acordos com os sindicatos. Só que o Brasil, digamos assim, puxa a nota, entendeu? Algumas notas para baixo comparado ao padrão internacional, por exemplo, da Organização Mundial do Trabalho. Então, para encerrar, por favor, Fernando, eu queria só dar uma sugestão de algumas possíveis trabalhos futuros, né? Me parece que é muito oportuno que o Brasil trabalhe, né, junto com, especialmente, o Ministério da Minas e Energia, Ciência e Tecnologia, a sua lista de matérias-primas críticas. Né? Não só dentre as estratégicas, quais são as críticas. Isso é importante. Eu acho que nós já estamos maduros para poder fazer isso, sem dúvida nenhuma, e talvez até a nova política do governo precise, né, dessa orientação. Uma outra sugestão de trabalho futuro seria revisitar a CBMM, né, e verificar, 2 anos depois, a evolução na sua avaliação de ciclo de vida ambiental, do ciclo de vida social. Sempre há mudanças, a gente sabe que a empresa é muito dinâmica. Talvez o ano de 2020 não seja muito bom, né, como um ano base para avaliação por causa da pandemia. Talvez 2021 não, mas 2019 seria interessante, eu acho que seria interessante para a empresa fazer uma comparação. E outro estudo também, que eu acho que a doutora Efigênia, a doutora Lúcia, certamente estão muito, têm competência e expertise para fazer, a gente ampliar essa visão sobre o nióbio dentre os indicadores de circularidade, né, e verificar se a gente tem alguma possibilidade de, não é utilizar outro indicador para aparecer melhor no cenário, né, mas talvez sugerir algumas alterações nos indicadores que percebam melhor, por exemplo, esse detalhe, né, uma obra de engenharia civil feita com aço ao nióbio pode durar uma eternidade, que nem, se não tiver muita corrosão, vai durar que nem as pirâmides do Egito. Né? Então, eu acho que esses são elementos que eu acho que a gente precisa voltar, seria interessante a gente voltar a discutir, né, para dar novas, abrir novas janelas, né, de oportunidade, né, para o nióbio brasileiro. Bom, então, nesse momento aí, eu dou como encerrado. Aí eu gostaria de lembrar aqui que o final report, nesse momento, ele está disponível no site, no link aí do programa Diálogos. Nós vamos também disponibilizá-lo no site do CETEM. Né? Se o JRC, né, e os outros parceiros, né, a Universidade de Arnhem também desejarem compartilhar, eu agradeço muito. Então, muito obrigado pela atenção de todos, até agora, muita paciência, agradeço essa paciência. Vamos então, deixar eu beber um pouco de água aqui e dar uma abertura para discussões, que apareceram realmente algumas perguntas aqui pelo YouTube. Muito obrigado. Fiz uma pergunta do doutor Fernando Lins para a doutora Efigênia. Né? Efigênia, talvez você possa responder ao vivo. Está ouvindo, Efigênia? Está, né? Estou sim. Você já respondeu até aqui no chat dos apresentadores. Aham. Uhum. Né?
no indicador de circularidade, assim, pelo que você já pôde observar, não só do nióbio, mas naturalmente de outros materiais, matérias-primas críticas, né, que exemplos você daria de alguma matéria-prima crítica dessas, por exemplo, que o professor Benvendi, né, mostrou, que teriam um indicador de circularidade, uma alta circularidade já comprovada, ou se não comprovada, né, uma previsão de alta circularidade. Você chegou a poder fazer esse exercício? Então, igual eu estava respondendo no chat para o Fernando, que a gente não conseguiu fazer com outras, né? A gente só fez com o nióbio. Mas, segundo o indicador que nós usamos, o mais importante para ele é a função que o produto tem. Não só isso, esse daqui é uma base para poder começar a calcular. E o que mais leva em consideração é o fechamento do ciclo. Então, quanto esse material ele volta ao início da sua cadeia produtiva, com reuso, com reutilização, reciclagem. Então, se eles têm índices mais altos, provavelmente a circularidade dele também vai ser mais alta. Só que esbarra nisso justamente como você falou, e às vezes tem materiais que são muito duráveis. Então, eles demoram a voltar no seu ciclo. Isso é importante também para a economia circular, essa durabilidade e tudo. Principalmente nos modelos de negócio de PSS que eu estava falando. E aí a relação deles vai ser justamente assim, só que ela não, esse indicador que eu usei, ele não capta a durabilidade muito bem, ele capta mais o fechamento do ciclo mesmo. Obrigado, Efigênia. Tem uma outra pergunta que eu acho que o professor Blendini pode colaborar, é do Ricardo Sierpe. Professor Blendini, are you listening? Yes, but I cannot see the question, Carlos. Okay, I'm gonna say the question to you. Just a second. Is there a conflict between the two views in terms of niobium being a critical raw material for EU? Strategic mineral for Brazil, do you see any conflict between those two, let's say? Good point. Understanding. Very good point. It would be a conflict in case of a rival or something like that, but not in case of a partner. So in case of a partner, like in the case of EU and Brazil, I would say this is a good element to make the partnership even stronger. Mm-hmm. Yes, I do think so. Eu vou só complementar o que o professor Blendini falou. Em vários momentos, a União Europeia, a Comissão Europeia e o JRC, nunca houve uma, digamos assim, uma postulação de uma ameaça, né, ao Brasil ou a qualquer outro país pelo fato, né, de ser divulgada essa lista das matérias-primas críticas da União Europeia. Né? Nós não estamos em conflito, não estamos na Organização Mundial do Comércio, né, na OMC, brigando por questões de cotas, né, de exportação ou de nada disso. Né? Até a própria perspectiva do estabelecimento do grande acordo comercial União Europeia-Mercosul, né, eu acho que é um ponto que me parece muito positivo, até que o grupo do JRC, no próximo estudo da lista de matérias-primas críticas, deu um desconto para o nióbio, né, porque um acordo comercial dessa envergadura, que eu espero que aconteça, né, favorecerá ainda mais as trocas entre os blocos, né, e deve ter uma repercussão sobre todas as mercadorias, inclusive o nióbio. Did you understand my comment, Professor Blendini? Yes, yes, I fully agree. And do not misinterpret the meaning of the list of critical raw materials. The meaning is a call for attention.
So a call for attention means that somebody should take some measures. In this case, the measure is just get the partnership stronger and you have a solution. So I don't see, again, I don't see a conflict, and we do not see a problem in the case of Nairobi. Mm-hmm. Carlos, I hope I answer your question. So I don't think you need any corrections in the list. So mm-hmm. the list being just a short list mm-hmm. for the next steps, you don't need to correct it. It's just fine. So we understand what's the point of Niobium, and it's not a problem. Yeah. No, sure. Okay. É só uma ideia, porque também o acordo comercial Mercosul Comunidade Europeia ainda não está assinado, então ainda não funciona, mas eu apenas comentei que será um elemento, né, de diminuição do supply risk para os produtos, né, que são trocados, né, entre os dois blocos, não é verdade? Do you agree? Yes, yes, definitely, I completely agree. Yes, future list, future. Okay. Acho que mais uma pergunta. Eu acho que é mais para a doutora Lúcia, né? Eu não entendi muito bem. Quem fez aqui, não sei se foi o... As variáveis do MCI são voltadas para o fechamento do ciclo, ou seja, quanto mais o material poder ser reusado, reincorporado, reciclado, é melhor. Bom, eu acho que é para a Ifigênia também. Como é que é, assim, em poucas palavras, como é que o indicador de circularidade percebe essa, o que a Lúcia apresentou para o Niobe, né, no diagrama Sankey. Você podia responder, Ifigênia? Porque a Ifigênia não colocou ali o slide, mas o trabalho dela da circularidade está baseado no Sankey do Niobe, executado para a Europa. Isso. Não é. Só para complementar, acho que isso daí foi um comentário da minha própria resposta à pergunta deles do indicador. Só para falar que existem vários, e um deles é o que a gente utilizou, que é o MCI, que volta mesmo para esse fechamento desse ciclo, e os dados de input que eu utilizei para calcular para o Niobe genérico foi do Sankey da Europa mesmo. Então, o que, só acrescentando, é bem isso, é bem o fechamento do ciclo, como ele volta a ser incorporado cradle to cradle, né? Não cradle to grave. Perfeito. Bom, parece que, eu não sei se apareceu alguma pergunta, parece que não. De qualquer maneira, eu queria deixar o CETEM, né, os e-mails, o Fale Conosco, aberto, né, para qualquer nova pergunta. Também disponibilizaremos o relatório completo, também na versão em português, dentro em breve, né, porque ela não sofreu as últimas atualizações. Então, no momento, o relatório completo, né, está acordado com todos os parceiros, com a CBMM, é o relatório em inglês que está depositado no link do Programas Setoriais. Então, ele estará disponível também, né, no link que vai aparecer na página. E a gente fica à disposição para qualquer debate, para qualquer convite, né, para outras sessões de debate sobre a economia circular, sobre o Niobe, sobre as avaliações do ciclo de vida, né, sobre os minerais estratégicos e as matérias-primas críticas. A gente, eu acho que o grupo todo está em ação. Eu queria, talvez, a palavra do Thiago Amaral, né, porque talvez ele queira fazer alguma
algum comentário, né, sobre o Thiago é o gerente de meio ambiente da CBMM, né, e tem um agradecimento especial a ele e aos outros colegas, o Gustavo Silvestre e o Rogério Ribas, né, que trabalharam muito pessoalmente conosco, né, então eu queria registrar esse especial às pessoas, embora muitas outras colegas da CBMM tenham colaborado também. Esses três foram muito, inclusive, pacientes, né, com a gente, porque nós estávamos sempre atrás deles para tirar dúvidas, pedir mais informações e assim por diante. Então, Thiago, se você quiser aparecer, fazer algum comentário final, fica à vontade, senão a gente encerra. Thiago quer falar, então, uma palavra aí. Carlos, não só agradecer a toda a equipe do CETEM, toda a equipe do Diálogos, né, com a Europa, professor Blandini, professora Márcia, foi realmente um trabalho muito importante, né, a gente conseguiu fazer realmente alguns pontos, algumas autocríticas, né, e verificação de oportunidades, e conseguimos, né, avançar, como você mesmo colocou, né, tivemos um avanço importante aí nos últimos anos, tanto no aspecto, né, relacionado às nossas, no caso, por exemplo, de emissões, né, onde nós trabalhamos aí com a empresa local de energia elétrica para uso de 100% de energia renovável, né, com isso reduzindo significativamente o nosso impacto em gases de efeito estufa. Ele já era, comparando em uma mesma aplicação, né, nos aços de alta resistência, a opção de um aço, né, de alta resistência microligado ao nióbio, ele já era 20 vezes menos impactante do que esse mesmo aço microligado ao vanádio, 60 vezes menos impactante para o aquecimento global do que um aço desse utilizando manganês. Então, isso mostra como que a gente pode evoluir, pode fazer materiais cada vez mais verdes, mais sustentáveis, olhando todo o ciclo de vida, olhando todas as possibilidades existentes, e ainda, né, trabalhar na questão do uso, onde a gente conseguiu perceber aí alguns materiais, alguns aços ao nióbio, que fizeram aí também desempenhos, né, de 4 vezes o ciclo de vida de um aço convencional, próprios freios, né, de veículos, um ponto importante quando a gente diz respeito à contaminação das águas, né, hoje um dos principais pontos de contaminação num veículo, né, no caso da água, ela vem do pó de freio, né, que vai se acumulando nas nossas estradas e quando dá chuva eles são carreados aí para os cursos d'água. Então, esses exemplos mostram como a gente pode utilizar os elementos cada vez com melhor impacto, com menor impacto ambiental e a melhor utilização dos nossos recursos de uma forma mais inteligente. E o trabalho do CETEM e de todos os parceiros aqui só nos ajudou a avaliar e transmitir essa mensagem importante para uma sustentabilidade, porque o que a gente quer é deixar um mundo melhor para as próximas gerações. Então, muito obrigado, obrigado a todos aí pelo trabalho, pelo empenho, e, né, estaremos sempre aqui. Muito obrigado, Thiago. Não sei se a doutora Silvia, acho que todos os palestrantes podiam abrir as suas câmeras agora, que a doutora Silvia quer fazer um agradecimento final e encerrar, né? Professor Blandini, professor Márcia, could you please open your cameras, because... Dr. Silvia wants to make a final statement. Obrigado. Adelson. Lúcia. Okay, thank you. Professor Márcia, maybe I don't know if she's there. Okay. Márcia, não sei se a professora Márcia continua, que ela me falou que tinha um outro evento logo em seguida, justamente nessa hora. Ela continua alocada, mas pode já estar atenta ao segundo evento. Tá bom, possível.
Então, muito bem. Doutora Silvia, palavra de encerramento, por favor. Obrigado. Bom, eu quero agradecer a todos os palestrantes que participaram desse evento. A qualidade dos resultados das discussões foi bastante impressionante. A gente percebe quão importantes são esses resultados para o setor mineral, né? Não apenas o brasileiro, mas também o da comunidade europeia, já que o nióbio é um elemento tão importante também para a comunidade europeia, já que eles não dispõem mais desse material, né? É crítico, é um material crítico, justamente. Então, eu deixo esse agradecimento, tá, pela participação de vocês. Agradeço ao Ministério de Ciência e Tecnologia, tá, aqui representados, né, pelo CETEM, pelo IBICT, o Tiago Braga, representando o IBICT como pesquisador. Agradeço aos nossos parceiros internacionais, o professor Brandini e a professora Maritza. Thanks, Professor Brandini and Professor Maritza, for your collaboration. A doutora Noélia também. Da CEBMM, a gente agradece bastante a participação do Tiago Amaral, né, no evento, e como o Carlos Paiter bem mencionou, durante todo o desenvolvimento do projeto. Então, fico feliz com esse encerramento dos seminários virtuais do CETEM e com o encerramento específico desse seminário Brasil-União Europeia, Diálogos Setoriais. Tá? Carlos César, eu gostaria de parabenizar você pela coordenação do projeto, tá? E também pela coordenação do seminário. Muito obrigada. Eu fiquei preocupada que a gente não conseguisse cumprir o horário, já que tinham tantas falas e também muitas discussões, foi extremamente importante. Pode abrir seu microfone, pode falar. Minutinho. Claro. Estou fazendo uma gafe aqui. Tem uma pessoa da equipe que eu gostaria que ele abrisse também o vídeo, que eu precisava agradecer, que é o Fernando Castro, né, que entrou no final do projeto, e eu acho que foi uma das pessoas essenciais, porque me acompanhou em toda, né, a redação, a tradução, a produção gráfica, a melhoria, as discussões. Ele foi um personagem fundamental para a gente ter chegado a esse produto final. Então, eu queria que ele aparecesse, por favor, também, para receber meu agradecimento e minhas desculpas por não ter falado dele antes. Fernando, por favor, entra na mesa final. Isso. Já vai entrar. Ele tá mudando a configuração dele para poder entrar. Isso. Enquanto não temos o vídeo do Fernando Castro, aproveito para parabenizar mais uma vez a toda a comunidade CETEM pelos 43 anos. Tá? Sei que é um grande desafio, nesse tempo difícil de pandemia, fazer com que os nossos produtos apareçam, mas a gente tem que seguir trabalhando e mostrando a importância do centro para a sociedade, a importância da nossa parceria com os outros institutos do Ministério para ter entregas importantes para o crescimento do país. Então, agradeço a todos os palestrantes desde segunda-feira também. Agradeço a todos que fizeram uma bela audiência, né, dos nossos seminários, assistiram pelo YouTube e por outros links das nossas redes sociais. Agradeço ao apoio do Núcleo de Comunicação, mais uma vez, e também do Serviço de Informática, que são essenciais para a divulgação e a realização do evento nos bastidores. Tá? Vamos aguardar a entrada do Fernando, se possível. Carlos Paiter, eu acho que o Fernando Castro está com alguma dificuldade. Talvez eu esteja conseguindo, de qualquer maneira, deixar registrado esse agradecimento especial para ele aí. Foi o oitavo passageiro, é o oitavo passageiro desse grupo. Excelente. Tá, então, eu deixo aqui o meu agradecimento a todos mais uma vez. Parabéns pela grandiosidade dos resultados, tá? Muito obrigada, e até o ano que vem com mais seminários, mas antes disso, muito projeto em cooperação, né? Como você colocou, é importante que sejam feitas novas coletas de dados, justamente para comparar, né, nesse período em que o projeto aconteceu, a situação atual, e o Tiago também colocou,
que eles já estão fazendo algumas coletas de dados e essa interação com certeza continuará. Então, mais uma vez, obrigada e até logo. Um abraço. Obrigado.